Esse episódio é um oferecimento First Class Home. A maior rede de cama, mesa, banho e sonhos do mundo. Eu ia bagunçar, não vou bagunçar, não. Galera, é um prazer estar aqui com vocês mais uma vez em volta da nossa fogueira. Está aqui, por aqui, em algum lugar aqui. E é sempre muito legal começar mais um episódio. E quando tem amigo né, na, na roda, fica melhor ainda. Até porque o Anselmo não gosta muito de me relacionar com o Anselmo, pai. Ali, ó. Como é que fica Entendeu? melhor. A cerveja, Ali, ó, <laughs> a cachaça. Pra você ver, né? Sabe qual é o último que bebeu comigo aqui? É o terceiro. O último foi Andrezinho. Ah, <laughs> e o primeiro foi o? Carlos Alberto. <laughs> hum, pra tu ver como é que é o time que vocês estão aí. Pra você ver. O Andrezinho é o que tem a maior sede que eu conheço. E ele teve a não paixão... Não é Carlinho, Não. Não. Carlinho é falar, ah. Carlinho cai rápido. O Andrezinho, o Andrezinho cai não, cai. Não. E ele teve a pachorra de dizer, o Andrezinho, André Tavares, o Taba, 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 que eu ensinei ele a beber. Puta ele Deus. falou isso, tá na internet, tá? Todo mundo acha que eu, eu, eu ensinei tia, a beber. O cachaceiro que ensinou um jovem de Nossa. 19 anos a beber foi eu. <laughs> Vou fazer o quê? Mais uma na minha conta, né, gente? <risos> Galera, <risos> é. É um prazer estar com vocês mais uma vez aqui, tive que dar um golezinho ali, por estar aqui do meu lado geladinho, não vai esquentar. Se inscreva no canal, clique no sininho para ativar as notificações, compartilha com o máximo de pessoas possível. É muito maneiro a gente gravar os episódios, mas quando é ao vivo, né, tá no tete-a-tete, -tete, até o nosso, as nossas besteiras ficam mais legais, que não dá para voltar, né? <risos> <risos> e para você que tá aqui agora, não, não sabe quem sou eu, é um desavisado, eu sou o Fernandão, capitão do StoryCast. E eu, Anselmo Paiva, tenente do podcast. Na hora de, de subir essa patente aí, né, cara? Pô, eu tô aqui há dois anos e. Pô, não. Vai subir pra quê? Sei lá, só pra falar diferente. Ah, para de inventar. Já bebeu <laughs> já tá falando merda. <laughs> pô, o cara que não bebe é engraçado, né, cara? Porra, é, fica sóbrio. Não, porra. Erra pouco. Você acha que com copo, pouco. um copo de cerveja o cara tá bêbado? Mas quem te falou que é um copo só que você já bebeu? Não, tá um copo só, cara. Não, é o que tá aí. E os anteriores? Não, é o mesmo copo, é um copo só. Você é alcoólatra, ô. Que é isso, A galera vai pensar o que é de mim. Se você dissesse isso há uns 20 anos ainda atrás... ainda leva, você mesmo confirmou e que leva os outros pro crime. o Andrezinho. Ninguém, não amarrei ninguém, pô. É. Andrezinho chegou lá, foi porque ele quis. Eu que, eu que botei ele amarrado dentro do barril 8 mil. <laughs> Logo lá, pô? Foi eu que, eu que amarrei o Andrezinho no Barro Eu que amarrei o Andrezinho no República e fiz ele beber 20 shows seguido? Claro que não, pô. Bebeu porque quis. Beijo, André. Parabéns. Boa sorte no jogo de domingo. Pra pisar. É domingo o jogo? Acho que é. Do... Não, domingo ou sábado? Acho que é domingo. Domingo. Acho que é domingo, sim. Enfim, sábado ou domingo. Boa sorte pra vocês lá. E, galera, a gente tem o prazer de receber aqui, pela segunda vez, né, a, nossa, a nossa primeira reprise. Reprise, não, né? Porque. O, o Lipe veio, veio com, com o pai dele, com o Cláudio. Tem o prazer de receber aqui. Campeão carioca <laughs> em 2006 com o Botafogo. E bicam Isso no campo. E bicampeão brasileiro de futebol, invicto. <laughs> Pelo Botafogo também. Capitão do time. Felipe Adão. Pô, obrigado pela presença, moleque, mais uma vez. Pô, Isso aqui é uma ordem, né? Presença. Porra, quem quem, prazer de estar aqui com você, com o Selma. sempre <laughs> não, não. meu. e eu, eu sou mais é ele, ó. Não já confunda. tá bêbado tá também. <laughs> eu falei com você e com o Celmo. Falar em, fala em bairro 8000, todo mundo ensina no bairro 8000, eu só uma deixa. É, não, beleza. Não, Eu cheguei lá, eu cheguei velho ali já. 20 anos eu tava velho já ali. <laughs> Mas assim, é uma honra estar sempre com vocês aqui, Fernandão e o Selma. Obrigado pela oportunidade de novo. Não, pô, vamos, vamos falar aqui. Porque da primeira vez, a gente, o, o Cláudio Adão veio, que é um, E não tem como <laughs> falar mais do que ele, até pela história dele ser é. muito mais longa, enfim. E o Cláudio estava vindo de um processo de recuperar, estava se recuperando, né, de um, de um, do Covid, que ele só tá aqui hoje porque era ele. É verdade. Não é Isso, isso é bom falar, né? É bom falar, né? Porque... É verdade. <laughs> não, eu nunca vou esquecer, né? Porque <laughs> o Adão é um cara que treinava pra caramba mesmo, depois de ter parado de jogar com a idade elevada. A borrachinha nunca foi. foi. Uma... Tem ainda até hoje. Cara, eu não vou ali ter um tempo pro banheiro dele, mas provavelmente a borrachinha tá lá. A galera não sabe o que é uma borrachinha. A borrachinha. É o Theraband, ter né? Theraband. Um elástico que você usa para fazer exercício. <laughs> Na fisioterapia tem os aquecimentos. A galera vê direto: aquecimento do, do time de futebol agora usa, né? Aquele mini é. O Adão tem isso no vaso. <risos> <risos> você tá fazendo as necessidades aqui, Pela ó. que ele tinha mesmo, cara. Que isso. Por isso. Otimizando o tempo. É. O Malu, ele é. estica a veia do pescoço. E aqui, ó. A panturrilha do Adão alimentava <laughs> as cinco famílias, cara. uma, <laughs> só uma. E por isso, né, por, por ter essa essa aptidão né, para treinar, essa aptidão física, ele conseguiu resistir ao Covid que levou tanta gente e isso deixou a gente muito feliz. E é. Logo depois vocês vieram aqui, não foi? Foi. Logo depois não, um ano um, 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 um e meio É, um mas outro. aí ele teve algumas complicações assim depois. Aí eu falo pra ele, por ser ele, ele, ele passava... Por exemplo, pulmão comprometeu 85%. Hoje não tem mais nada no pulmão. É, sei lá. Teve uma trombose. tem mais nada de trombose. Aí eu falo, tá vendo, pai? Daqui a pouco vai subir tudo. Vai, tá, vai voltar a jogar. O Anselmo chegou nem perto disso. Tá passando mal até hoje. Olha o Anselmo. Mentira, mentira. Não, não. Vamos fazer a parada direito. Não isso não. O Anselmo é um, é um atleta. Por mais que pode não parecer, mas o Anselmo Vai na academia. Eu sou atleta, faz, yoga. Sou atleta faz yoga. Não é isso? Sério? É, pô. Academia, yoga, musculação. musculação. Jiu-jitsu. Não, jiu-jitsu, ele tá enrolando há 20 anos. Não não, é uma vez por não. semana eu vou lá. Pô, jiu-jitsu, qual, é, dois qual dois é a faixa que você tá? Que você já, já é, terceiro lá. dan de, de preta. Ah, não é possível. Aí é loucura. Eu tô mentindo, segundo dan. aí eu, <laughs> Segundo dan <laughs> Tá vendo, Patrick? Nem eu Ponto, Agora me fudeu. Segundo ou terceiro? 16. De preta, tá falando sério mesmo, Céu? É. Que 2016, é isso, eu peguei a preta Ele, em 2016. Faixa preta. Segundo dano, desculpa. Segundo Sério? Dano cara, maneiro, gente hein? aí Que tu é professor de jiu-jitsu e dá aula. Quanto custa uma faixa preta pra chegar aí na hora? Pra... <laughs> não, não dá pra entrar não. Faixa preta não dá pra entrar não. Só na bala. Dá tiro bem. <laughs> ainda tira bem? É. Aí ah, não tem como. Porra, aí é uma... <laughs> <laughs> John Wick. John Wick. John Wick. John Wick. Tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Não consegue andar, pô. É, Joelho pra, operado, não, prótese na cintura. Pra atirar não precisa andar, não. É. Não. Depois do quarto filme. <laughs> Seguido, sem no médico. <laughs> pô, não dá, pô. Não dá. Tá maluco. Ele nunca viu no Instagram ele fazendo. Ele faz curso de tiro. Ah, não, acompanha esportivo. no Não, já vi, esportivo, é, já vi, já vi, já vi, Caramba. Já vi. Quem atira mesmo na casa dele é outra pessoa, né? Ele, quem, não. quem dá o tiro final. Né? É, atira mesmo é outra pessoa. Quem pode andar de fuzil na rua é outra pessoa, né? Ele não. Ele, ele só usa disso pra fazer as besteiras dele. Felipe, vamos é, falar de umas coisas bem legais, porque o, o Felipe hoje ele conseguiu se reinventar, né, cara? E tu imaginou, irmão, que não sei se foi muito rápido, mas que ia conseguir migrar do até porque você não, não parou de jogar você não tinha mais condições físicas eu acho não né? achou que Sim. não dava mais para jogar praria é tão rápido achou que isso assim. é, na verdade fez você pô que me conhece desde sei lá criança mais ou menos é, eu eu, eu velho. vou ter que te deixar. Não, velho. eu sou mais velho que ele mesmo. <laughs> Tô brincando, mas hoje, hoje conheci, desde já, adolescente, pior que ele tá com a barba branquinha. É, é, ah, cara, mas cara. o meu pai já é, é, meu, pai, é, é o meu pai, que é o Jesus, não tem como. Se eu tirar o boné, é, vocês vão se assustar. Não, é. assim, hoje? É. Hoje não faz tanta diferença, mas é. quando eu era mais novo, eu tinha fazia. 20 anos, ele tinha 15. É, fazia no futebol, então. É mas enfim. Aí, cara, na verdade, meu pai sempre teve esse lado, né? Férias, futebol. Então, assim, sempre foi, até depois a gente deve falar o negócio do Instituto. O nome é de Pai para Filho. Porque ele sempre incentivou isso. Ah, nas férias é legal, tu ganha força, tu pula na areia. Etc. Então ele sempre. Eu jogo desde muito novo. É óbvio que essa. Quando eu saí do futebol, para você competir contra os caras que fazem isso profissionalmente é difícil. É Tem que ou você começa a treinar também, ou você vai ficar para trás. Então, assim. Mas o ex-atleta, tu sabe, a gente nunca quer. O sangue corre, nunca quer fazer nada à minha boca, né? Então, assim, começou a escutar, comecei a treinar mais. E aí, a adaptação foi realmente mais rápida. Mas o contato com a areia a gente sempre teve. É, a adaptação pra competição, né? Pra competição. Com a areia eu sempre joguei, sabe? Eu sempre joguei. Tem até a história com o Neto, o Neto que sofreu acidente, o Neto jogou na base do Vasco. Netão, é um zagueiro Sim, do Chapéu Claro, claro, Neto. Eu joguei com ele na base, ele saiu e eu joguei no Guarani. Aí no Guarani, acabava o treino, às vezes não tinha, eu falei, cara, vamos armar a rede de futebol, não, na, na caixa de areia. Convenci o cara do campo a armar a rede. Aí o Neto, pô, vai armar rede, vai ficar batendo todo mundo. Eu falei, meu irmão, não se mete nisso. Deixa amar a rede primeiro e depois te vê. Aí, ah, poxa, aquelas apostinhas de galinha, não sei o quê. Complementava o salário depois Ele mandou montar a rede e o Guarani atrasava, mas o Neto tá vendido. Sete meses atrasado no Guarani, Deus me É mesmo, cara? Sete então, meses. Foi pior que tinha. Eu fui eu, receber quando o Magno, Magno comprou lá o brinco de Magno, Magno do, do sim, relógio. Sim, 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 sim lembro, lembro. Comprou lembro. aí e pagou. É porque tu jogou lá antes de mim, né? É, mas ainda tem um negocinho assim lá, tem tem se Deus quiser. Lá, <laughs> <Ele ainda risos> mas foi isso, essa história é engraçada com o Neto, ele sempre manda mensagem. Lembra de jogar no futebol lá no Guarani? Você bateram em todo mundo? Eu falei, não, eu já jogava, irmão. Pô, Netão, Netão, já tô... convidei pra vir aqui, né? Ele não mora aqui, tá morando em Chapecó, né? Neto tá morando em Chapecó. Tá morando em Chapecó, Netão é uma. Já viu alguém sobreviver a acidente de avião? Caraca, difícil pra caralho. Porra, o Neto, porque, o, Neto, o... o... Alan, né? O Neto não, não, Alan não, não. tá, não, tá não. jogando. O Aux, Neto jogando Série é, A, eu acho, no jogo É, pô. E ah, o não, goleiro. Esqueci o nome do goleiro. E o goleiro. Que... Fulman. Fulman. É, ele perdeu. Perdeu a medalha da De cara. uma das duas pernas. Mas, pô, pelo que podia ter acontecido. Pô. Tá, no tá, lucro, tá, né? Tá muito, muito uhum. no lucro. Infelizmente, um beijo para as famílias dos que se foram. Felipe, mas o Felipe hoje é esse cara no futebol, mas antes disso, o Felipe jogou futebol, me deu trabalho para <laughs> né? é. é um Pô, o Felipe é um atacante que grande, rápido. Eu fui ver aqui na, tava lendo sobre você. Totalmente é 88, cara. 88. Pô, tu é grande pra caramba, ó. É. Pra velocidade que tu tinha. É, mas então, essa parada é engraçada porque na base do do juvenil. cara, isso é engraçado de falar, mas quando eu cheguei no juvenil do Vasco, geração do Vasco 84 era muito boa. Era assim. Todo mundo seleção, então assim, os do o nosso 85 era boa, mas comparada deles, a gente já no juvenil subindo, Moraes. Então assim, Luizinho já chegou em mim e falou assim: Cara, Felipe, tu não vai jogar aqui no Vasco. E eu jogava de meia. Vou te prestar pro Campo Grande. Caraca. Falei, meu Deus. Falei, cara, é... enfim, isso é as paradas que ninguém sabe. Cara, eu ia pra Itaguaí todo dia. E até o Nelinho, Nelinho, nosso amigo, falou assim: irmão, a evolução que tu teve no Campo Grande. Porque eu cresci muito e eu fiquei meio lento, assim, juvenil, parecia um mongolóide, cara. Tipo assim, caralho, ficou mais lento. No Campo Grande, que me deu confiança de jogar, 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 fiz até gol contra o Flamengo, contra o Nélio e tal. Aí, ali eu acho que eu comecei a me, me encaixar e me achar um pouco. Porque, até então no Vasco, se eu não ficasse se eu ficasse um ano sem jogar, que eu não ia jogar, tem que assumir mesmo, eu já voltei pro Vasco com o Luizinho jogando e ali eu comecei a crescer. Então, deu certo você ir pro Campo Grande? Muito certo. Se eu não fosse, eu acho que eu não sei se eu ia conseguir jogar no Vasco. E aí, quando eu voltei pro Vasco, eu comecei a jogar no 8-4. Com os caras, cara. incrível, essas paradas do futebol é incrível, mas aí, essa nego... esse negócio do, eu acho que eu consegui passar pra frente justamente por causa disso, porque, a... a na verdade, a gente já jogou contra, a velocidade é uma coisa assim, a minha velocidade, de repente, eu acho que eu não tenho muito de saída, mas quando a engrena, né, eu acho que vai. Você tá maluco, é, cara. Você é. só pega a velocidade depois da segunda e eu... terceira. É, é isso aí, é isso aí. Mas, mas é, gente é, que é isso assim. que, é, que você falou aí, do, de dar um passo atrás... É. é muito difícil o jogador que tá numa grande, equipe. tá ali. É. Porra, porque a diferença de estrutura é assustadora. Só que a importância de jogar de você tá jogando é. Porra, é. A experiência Vira. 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 É isso aí. Uma porrada de cara aqui. Ia... Aí pegava, ia no Vasco, pegava um ônibus pra Itaguaí. Itaguaí é longe pra caraca. Aí emprestou aí umas dois. Chegava lá, era no CT do. Caraca, cara. O lateral esquerdo, jogando com meu pai. Era empresário, empresário do. Foi empresário do Pedrinho. Pedrinho, de mundo. Também, acho que foi empresário do Mundo também. Não, Pedrinho empre... Vizensotti. É, é o empresário do Pedrinho, que era o Pedrinho. É, o <laughs> é ele mesmo, o Pedrinho Vicensotti. Era no CT dele, cara. que o Campo Grande treinava. E que depois o Vasco também utilizou Utilizou durante depois, o tempo. é. Durante o tempo. Cara, e o Pedrinho, que fendeu? Qual deles? O Vicensotti. O Vicensotti tem uma escolinha ali no Marina. Às vezes a gente encontra com ele no Marina Barra Clube, sabe? Sim. É. Às vezes a gente encontra com ele ali. Tu tá morando lá perto, tu não tá morando. Eu moro no Jardim Oceânico. Ah, tá morando no jardim? É, a gente aí... Se você estivesse morando lá, não? Meu Arcana. pai, né? Meu pai, mora, pai lá. Mora, lá. mora lá. Tá bom, tá bom, tá bom. Pô, e o Pedrinho quase foi um empresário também, uma vez, né? Então, lá pra contar. Cara, trocar ele era muito forte. Muito. Né? Do... De mundo, do né? De mundo. E tinha outros jogadores. Assim, do nada, parou, sumiu. Nunca mais ouvi falar nele. É, né? Quando eu comecei a trabalhar, ele era um dos picas aí do, do mercado. É verdade. E quando é que tu, tu chegou no Botafogo? Porque Foi no Botafogo Não, a que história. Tu projetou, né? Essa história também é, legal. Essa história é muito <laughs> engraçada. O que hoje vai dar pra contar? <laughs> ah, é. é porque naquela vez, como você falou, a história maior é do Adão, o Adão mais velho. Porra, Adão, Pelé. <laughs> é, cara. porra, só do Pelé já pô, mata o que eu quero, um. mas enfim. Cara, o Vasco foi engraçado. O Vasco, meu pai, tinha um acordo com o Eurico. De boca. O Eurico era brabo. Mais um que tinha um acordo com o Eurico. O meu pai tinha um acordo com o Eurico e falou assim: ó. Felipe, não, se eu é, perceber que o se o Felipe não tiver tendo as oportunidades que eu acho, você me dá uma moleza pra ele sair daqui. Beleza, aí fui pra São Paulo. Fiz primeira fase, aí tava já de centravante, fiz uns quatro ou cinco gols. Pô, na primeira é, fase só? Na primeira é. fase, só que a gente foi classificado. Na, na primeiro, no primeiro jogo da segunda. Sim. A gente pegou o Atlético Mineiro, não sei. Foi um negócio desse. Aí. Voltamos. Quando voltou, o Eurico subiu eu e o Roberto. Pra ficar no profissional, meio que direto, assim. Mas o Vasco tinha, era meio complicado. Então, assim. Pô, mas eu. É, era. Eu acho que o Romário ainda, já tava. Edmundo, Viol, Luiz. Eu falei, meu, é, meu, mais uma vez, meu pastor falou: Ó, já assinou teu contato e tal, mas você não vai jogar. Não vai jogar. Não adianta, você não vai jogar aqui. Vamos, vamos tentar sair emprestado de algum jeito. Aí eu falei: pô, mas como assim? Nem que você Não vai jogar. Falava assim mesmo, meu pai. Eu, eu, tá bom, vamos lá falar com o Norico. Aí essa conversa é boa, eu chego no Norico. Doutor, seguinte, Felipe não vai jogar, aqui. vamos ser sinceros, não vai jogar. Você subiu pra, pô, o moleque tá no profissional, já chegou em casa quando tava no profissional, mas não vai jogar. Vai descer pra jogar nos juniores. Certo? Aí o Norico, não, não é assim. Não, é assim. Então vamos fazer o seguinte: empresta o Felipe, pra onde? Não, não, mas emprestar e tal. E eu tinha assinado com o Reinaldo, Pita. Sim. O Reinaldo falou: ó, não serve, você vai pro Figueirense se for liberado. Falei, é. <laughs> né? lembra da que tinha? naquele charuto dele Eu lembro, o que, que você quer fazer? Eu quero que você libere o Felipe pro Figueirense Ele, ó Você tá me pedindo numa fase Que o Felipe tá crescendo Mas eu sou homem e vou te liberar Me liberou para pro Figueirense livre ele é. falou, só era uma coisa Se não der certo alguma coisa, você volta a conversar com o Vasco Beleza, fui pro Figueirense Porra, Figueirense Aí o Edmundo foi pro Figueirense Lembro, um, lembro. De Tem de mundo? Pô, joguei com o Clebão. Joguei com os caras, o Clebão zagueiro. era bom do Figueirense pra caraca. Tá aí, ainda concentrava, não jogava, tal, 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 tal. O Reinaldo me trouxe. Aí eu, meu pai falou assim: Reinaldo não vai jogar e tal, não tá, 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 tá dando certo e tal. Eu quero levar ele no Santos. Foi onde eu comecei. Beleza. Fui pro Santos. Cheguei lá no Santos fazer teste. Uma semana fazendo teste no profissional. Tava Léo Lima, Bóvio. uns os caras que eu já conhecia. Sim. Vamos treinar no Santos, tá, tal, tá, tá. Tem até a história engraçada pra cara com o Serginho Chulapa, porque o meu pai ligou pro Serginho e falou: o Serginho falou: não vem aqui, sete e meia, vou estar aqui no portão e tal. Era assim, eu cheguei, é, o Serginho celular, não né? tava. Voltei transtornado no portão. Falei, pai, vamos embora, essa porra, sei o quê, não sei o que lá. O Serginho foi no hotel. Aí eu falei, aí ele achou que eu ia pouco, eu falei, Serginho, depende dessa porra, assim mesmo. Hum. E ele, meu pai, pô, não tinha que falar isso. O Serginho ficou puto, ó. Ah, amanhã eu vou estar lá às sete horas. Vem você pegar você aqui no hotel. Fui, treinei bem para caraca semana. E quem tava assistindo o treino era o Juliano Bertolucci, o um empresário. Falou com meu pai, só pra resumir a história, falou com meu pai. Vontade, os caras queriam, queriam que eu ficasse no Santos. Meu pai, como você <laughs> foi falar com o Luiz Henrique, tinha sido é, supervisor dele. Luiz Henrique é o meu garoto. Meu garoto. <laughs> Ele mesmo? <laughs> Luiz Henrique é o Luiz Henrique, ó. Não dá, o Narciso quer que fique no time B, porque não pode atropelar o Narciso. O Galo eu sei que quer. Então tá aquelas histórias todas. Eu mereceu 1.500 menos que eu ganhava no Vasco pra ficar no, no time, B. time B. Aí meu pai vira pra ele e fala assim: 1.500, eu dou pro Felipe pra praia. Olha a minha filha assim, mais loucuras, cara. Aí, beleza. Ele não deu certo. Treinou o c... um filho é. e ele fez, igual. É. fez igual. É, exatamente. É. Aí, que isso, Juliano? Meu, eu gostei. É. Ligou pro Bebeto, cara, eu vim direto pro Botafogo. Direto. O Eurico ficou feliz. Porra, meu irmão. Não, e aí, pra culminar, meu primeiro gol foi contra o, contra o Vasco. Falei, a reabertura do Maracanã, 5x3, Botafogo, faço o último gol. do teu Eurico sentado no banco. Porra, mó loucura. Aí o Eurico ligava pro meu pai. Te pedi, Eurico, não foi assim, foi uma coisa direta e tal. Ah, porra, caraca, ele deve ter ficado muito meu feliz irmão, com o teu pai. Porra. Não, aí, deu, há uns sei lá, seis anos atrás eu fui recuperar o ponto que eu tinha machucado. Meu pai foi comigo, aí fomos lá falar com ele. Aí eu ó, vou fazer uns tratamentos. Ó. Adão, isso aqui não é asilo fazer tratamento aqui. Era assim. <laughs> aí o pai já brincando, aí ficou tudo bem. Não ficou uma... Não ficou, não ficou não ruim Nada não. E tu não jogou nem base no Botafogo, então. Nada, foi fui profissional. Fui do Figueirense pro um Santos, passei e fui Botafogo. Com 20, 20 quanto? 21? 20? Não, menos. É, eu cheguei no Botafogo 19 pra 20 ali. Cara, pô, e uma época que o Botafogo tava se construindo, pô, né? Botafogo bom pra caraca. Tá Dodô voltou. O fosse... que eu aprendi com o Dodô no treino, brincadeira. O Dodô era brincadeira. Dodô jogava muito. Meu irmão, o Dodô era brincadeira. Aí, Dodô, do Zé, <laughs> Zé Roberto. A, as influências eram foda. É, é, é campo, aprendi é. Todos, os, todos os. É, mas eu tudo e não tinha tudo aprendido. Não tinha aprendido. Lúcio, Flávio, queimadiguinho, meu Deus. Já... Ainda peguei Carlos Ribeiro, Guilherme, Shaide, Ramon, Clayton. Clayton nessa Pô, época aí. Caraca. Caibeiro, bom, o Caio Ribeiro. Tá o Caio Ribeiro, eu do Caio Ribeiro. O Caio falando uhum. seu, bo, seu boboca, Caio no vestiário seu boboca. Caraca, ca é não, não, não o Caio. Ca caioba? Ca é, porra. Ah, Caio, peguei o Caio no Botafogo. Ca caraca, Caioba? É, sem falar um palavrão, os caras que isso, o cara que, é, que <laughs> é, Seu boboca. Ricardo, é possível. Bananão, bananão é direto? Não, bananão não dá. Vou falar uma palavra que ninguém vai gostar. Seu bananão. Banana, Porra, eu falei, cara, não é possível. O Caio é caiu, caiu um doce de pessoa. Né? Porra. Um caiu doce é de pessoa. Que mal. Ele que, se manteve, né? Isso. Que maluco, né, que a, gente a, boa. Porque você conviver, viver o dia a dia, ele manteve essa Mas, linha dele. Cara, a fugiu vida fugiu todo você não você. É, não é resenha. Não, é. todo mundo falava. Não, e educado assim, ele pode ser um bananão. Felipe. Você é um bananão. É um bananão. <laughs> ele, ele fugiu cara, a regra. Pô, é, fugiu. fugiu. <laughs> Sinistro. Ainda bem que tinha o Caioba lá pra. Pra, Tirar esses... Pra, pra equilibrar, equilibrar, é, equilibrar, né, é. pô. Diguinho. Meu Deus do céu. céu. Era Zé. Amiga. Zé. A Guilherme, cara. Peguei o Guilherme Centroavante. Caraca, Guilherme Centroavante. Guilherme. O time do Botafogo que eu não cheguei era Chayde. O Iberê tá todo orgulhoso ali, ó. Né? Era Chayde. Pô, sabe maneira. Chayde. Os pilares, né. Chayde, Ramon. Sim. Menezes. Guilherme. Caio. É, esses caras eram mais conhecidos, né? Assim, ah, mais... E quem era o goleiro? O Rui, Rui, Rui Cabeção já tava Era o Max, pô. Negão. Era o Max? Era o Max. Pô, falecido, falecido Max, né? Falecido o Caraca. Goleiro do céu. É. Meu goleiro. Bom goleiro. Dei dois bichos pra ele. <laughs> no é. mesmo jogo, não foi? É. No, no mesmo, mesmo jogo. Max. Que a gente Jack tinha o um Entre Riense. A... Eu, Eu administrava o Entre e o Entre estava pra subir pra primeira divisão. Uh -huh. Só que a gente folgava na primeira na penúltima rodada. E aí, como eu perdi o jogo, jogava Portuguesa e CFZ. Né? Sim. Se o CFZ ganhasse a portuguesa, acabou, acabou para mim. E a portuguesa já tava fora. Então Entendi. eu dei um bicho pra portuguesa. Entendi. O Max agarrou pra cacete que eu assim, oferecia, ó. Ele tava na portuguesa. Tava na portuguesa. E eu, dali que ele foi pro. Porque ele agarrou, foi um escândalo, né? Sério? É. E aí, eu falei, ó, dá o um bicho dobrado pra ele. Eu acho que na época foi que tipo. Maneiro. Era mil reais pra cada jogador. Isso em 2001. Muito maneiro. 2001, mil 2001, reais. 2000, era 2000, dinheiro pra caralho. Era, era dinheiro dali pra... Ele deve ter no Botafogo. Foi? Foi? Era muito foi foi dali? Todo. Que aí foi um escândalo. Era o primeiro contrato ah, no Vasco como profissional era. era do júnior profissional era acho que 1500. No Botafogo, acho que era. 12 mil, 15 isso, mil. Cara. Isso quando? Em 2002. Em 2006. 2006. 2006. 2006. Caraca, 2006, 2006. É. cara foi lá, foi que a gente se enfrentou a primeira foi, vez. Pô, foi a primeira vez. Foi foi... O Fernando sabe que o Fernando não, comigo, Eu não fez isso. Tinha, tinha rádio na né? Radinho, lembra? Rádio, rádio, Nextel. Nextel. Era no pipi, pipi lip tá aí, todo carinhoso. E aí, Fê, tudo, tudo que ali? Vai jogar domingo? Falei, cara, não sei, mas devo, devo, do jogo eu devo estar, mas vou jogar ele. Se entrar, você já sabe, né? Vai lá pro outro lado que eu não quero te machucar. Assim eu falo porra. Aí eu falei assim: pô, Fernando, esse é cara Outro Cuez é esbiqueiro. É eu não me lembro disso. Cara. Eu, eu, eu disso. sacanagem, eu ia pra dentro dele. Eu não, me não mas disso. eu não tive a oportunidade de entrar. Porque a é. jogou duas. Não, jogou mais no ano, mas esse jogo eu acho que eu não entrei. Eu lembro de um jogo. Se eu ia, um eu ia que... dar pra nele, dar a gente um foi tapa assim, Carioca ó. Vem. Esse ano. O time deles era bom pra caralho também, mas o Luizão. Luizão... <laughs> o sapo. Sapo bancando mais que o. <laughs> mas fazendo gol ainda, pô, o time deles era. mais Diego, sou só moleque, mas bom Isso, pra caralho. Só tinha moleque no nosso time. Aí. É, o Diego eu era muito mais velho que tu, né? Não, não mesmo digo, eu não né? tenho não, né? Toró tava já. Toró. Quem mais? É. Caraca, Jonathan. Na é época Julio. daquele. É o Tigre? É o Tigre? É o Tigre Ramírez. É o Tigre Ramírez. Fumava igual não um sei o quê. Pô. Aí. É esse jogo, cara. Esse jogo, nosso time realmente, eu acho que o nosso time era, era melhor Sim, já com mais negro consagrado. Mais, mais, Sim, muito mais, mais cara consagrado. Pô. É. Muito mais. Era muito pô, mais. a meia era Lúcio Faz, é Roberto, Dodô, a frente ali, o Reinaldo muito jogava, mais, às vezes eu. Muito mais. Cara, e esse jogo, cara, eu nunca vi. Tem que falar um negócio do Flamengo que é brincadeira. <laughs> Teve um jogo, juro por Deus, céu. Primeiro jogo da Taça Guanabara, sei lá, Flamengo e Botafogo. Deu 15 minutos, o Dodô tinha feito dois gols e tava, tipo, sabe quando tá? Porra, falei, caralho, hoje vai ser uns 5, meu irmão. É. Acabou 2x0 no primeiro tempo. E a gente não vestiário jogou, oh, ó, vamos manter e tal. Voltamos. Eu juro por Deus, cara. <laughs> em 15 minutos, eu acho que quem fez o primeiro gol, se eu não me engano, foi o Renato Abreu, de falta de longe. Sim. Depois o Juan lá atrás, acho que ele pegou um voleio, meio a bola, voleio, hum. do nada. E alguém Ah, não, não, o Luizão fez um gol o Luizão no fez início, um gol no primeiro dia. tempo, 2x1. Um. Um Depois os caras viraram em 10 minutos assim. Só que assim, e a gente continuando em cima, em cima, em cima, acabou o jogo 3x2. Eu falei, porra, eu entrei nesse jogo. Falei, não é possível, irmão. Cara, não é possível. E assim, a gente sobrando, foi campeão carioca quase invicto por causa desse jogo. É verdade. Incrível, meu irmão. Verdade. Incrível. Verdade mesmo. O Botafogo. O, o Bota matou não foi pra dentro dele? Entrei deve ter ido. no filme. Deve ter ido. Deve ter, deve ido. ter, deve ter me dado na banda, deve com ter certeza. Ido, deve ter ido, pô. Com certeza. um futebol totalmente diferente do que é hoje. Totalmente. O Maracanã parecia que tinha 150, 150 de e 100 mil é. de lado. Porque tinha geral naquela época. Ainda, tinha da acabado que? de acabar geral. A reabertura do, desse campeonato foi a, a gera, sem ninguém na geral, que foi o jogo que eu falei 5x3, Botafogo e Vasco. O Romário só fez 3, só. <laughs> Fraco ele. É. <laughs> aqui. Tu, tu entrou <laughs> e é deixou da... o, teuzinho, o teu lado. lá. acabou, foi o de Zé Roberto tava endiabrado. Né? Endiabrado nesse dia, é verdade. Não, e o, e o, e o Zé. O Zé. Era... Foi muito bem nos outros times, mas. O cara, Acho, no que, acho que no também. Brasil, o melhor time que ele foi foi no Botafogo. irmão, Botafogo, e ele parecia que ele tava Cara, impressionante cada temporada que eu já fiz no Botafogo. 2006, e 2007. Cara. Não, ele jogou muito no Botafogo. do Botafogo ele foi, foi vendido pelo foi pra ele. foi Alemanha, pô. Não foi? Tchau que é. E foi barato não, pô. Foi barato não. Não foi mesmo não. E tu ficou amigo do Zé ali? Ali, o Zé, o Zé no futebol, assim. não vocês que a amigo não, antes de futebol. Sei. Pô, o Zé, desde então, família do Zé, Joãozinho, Michele... desde aquela época, a Michelle tava grávida, uma loucura, a Marcela ficou muito amiga da Michele. O Zé é meu, meu parceirão. Pera. Não, fala daquele maldito jogo contra o Internacional que eu, eu que você saía. Na Pô, cara, me deram dois impedimentos. Na frente, assim, eu falava, ele vai fazer agora, ele vai fazer agora, eu caio. Tem até a matéria hum. nessa parada. Outro dia eu postei a matéria aqui. a Marcela, a minha esposa, jogava no Bernardinho, no Rexona. Sim. Todo dia. Eu saía do treino, ia ali pra Urca, finalzinho do treino, e o Bernardinho é botafoguense assim, mais o Garrincha, eu acho. <laughs> Meu irmão, é roxo. Tanto que na final quem deu a palestra foi o, o Carlos Alberto, chamou o Bernardinho pra dar a palestra pra gente, e o nego chorando. Porra! Falando do, falava do Nalbit, eu lembro, palestra, Meu uma Deus. das primeiras dele. Aí... Ele foi no jogo contra o Inter, que estava com de classificar para a Libertadores. Cara, aí o Reinaldo, cinco minutos, se machuca, jogo aí já entrei no jogo, fiquei jogando o jogo todo, às vezes é melhor tu entrar assim no início. Uhum. Jogando bem, tal, tal. Porra, duas bolas do Flávio, vou no facão, pum, ia sair de cara, só dar qualquer tapa qualquer lado fazer o gol. O cara, pum, perdi mesmo, perdi meu. Aí, Globo Esporte, o seguinte: um injustiçado, ele Adão, duas vezes. <laughs> Olha, agora já... Dois impedimentos. É. É, aí o vai né? Transferso o VAR, é, né? Caraca. Covardia. Covardia. Porque, porque aí... Não, é porque aí o Inter... O Inter... É... Mais do que esse ano. O Inter passou, era o campeão mundial, pô. pô. Sim, Era o Inter 2006, campeão sim. mundial. time maço. Só que, meu irmão, nosso time era bom, cara. Não, muito bom. Tinha toda bom. hora em cima muito e tal, tal. Bom. Aí, tem um lance engraçado. é normal, a torcida, na hora... Pô, eu entrei no jogo, ia sair de cara, disse que torcendo toda pra cima de quem? Você Tocquei uma hora e meia pra sair do Maracanã. Aí é disse que eu te bater, porra, ali o negócio, ah, xingar, deixando um passar, outro passar, aquelas coisas de antigamente. <laughs> e o Bernardinho esperando. Eu só pensava e falei, cara, o Bernardinho tá me esperando com o Bruninho. Sim, sim. E com a Marcela no carro. Aí deu uma amenizada, os caras. Teu pai, né? Sempre era isso. Né? Teu pai que jogava, já porra um, meu cara. Beleza. Entrei no carro. Aí o Bernardo, pô, cara. Pô, isso é justiça que os caras estão fazendo contigo. Falei, vai ser com os aqui, não é vôlei, não. <laughs> ele ria na cara aí, pô, não, não tem essas coisas nenhum, não. Falei, tá vendo? É, a torcida do teu time aí, ó. Tá vendo? Não, não. Tô, tô Só impedindo. que era uma Mas a relação, era uma relação boa, da torcida, o problema é minha. Porque eu tava bem, fazia gol. Aí, nego, porra, até hoje, cara, botafoguense é muito maneiro por causa disso. Voltou esse negócio de futebol, ele nego reconhece na rua. E vem, senta, porra, aquele jogo. Os caras marcam, pô, também. ele falou do jogo que eu. Lembro, mas assim, botar foda em é maneiro por causa disso. Os caras se marcam com as coisas de verdade. Aí, eu, esse dia do Bernardinho, a gente saía, os caras teve um que chutou o carro dele. Aí eu, aí eu não tem nada a ver com isso, não. Se amassar, <laughs> meu irmão, é contigo mesmo. Engraçado isso aí. Não, que coisa louca, porque tu não teve nada a ver com a porra. É, fazer o, o cara de impedimento, pô. Aí o cara, a torcida te xingou. posição legal, e dava pra ver no Maracanã todo. Porra, é, mano. E você acha que foi te esse meter vídeo. a mão no Botafogo, Iberê? Ah, com certeza. Mas o Iberê é, é, não, é mas tendencioso. Mas dessa, mas dessa vez foi. Eu, eu, eu acredito nele, hum. porque o Iberê é tendencioso. Ah, não. Não, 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 mas meteram, era matéria, porra. Cara, ele é tendencioso, eu tô no programa ao vivo, falando do Botafogo, ele me manda mensagem, querendo defender o cara que do Botafogo. Porra, não, tá de sacanagem. Tá é de... porque, antes, na resenha aqui, o John meio que botou o Botafogo, porra do Botafogo tá ele, ele pode falar o que ele quiser. Contanto que ele prove o que ele tá dizendo. É isso aí. Dentro da, aí. Dentro da legislação brasileira. pode. É acabou. Não tem nada contra o cara, não. Até gosto da forma como ele lida com o Botafogo. Não gosto, não, que ressalva, ele não paga. Deixa eu falar. Não paga ninguém. Com a ressalva de não pagar. tá atrasado aqui. Bilionário não tá, paga. Tá, bilionário tá na justiça da justiça. Não, manda aí botou. Teve que botar na justiça um ano. Tá 10 meses atrasado com a gente aqui da Champion Sport. Ah, pro São Paulo também. Atraso. Tá pau. Todo mundo botando é mesmo? que bilionário é esse que não paga os outros. É. Na maluco. Minha é Minha mãe fazia, minha mãe é, fazia um bilionário com boa e boa, Patrick. Minha mãe fazia o o carnê do, da Casa Bahia do Ponto Frio, não atrasava um dia, maluco. <laughs> O cara com cabelo do de baú dia. também, né? O... Não, o baú minha mãe dava mole pra esse irmão. O baú da felicidade. Porra, aí, o cara cheio de dinheiro não quer pagar a gente, pô. É. é dinheiro, nada. ele Conversa fiada. Ah, ele. Tá duro? É. Tex conversinha. Pagou 20 birubiru no Luiz Ui. Henrique. Olha só. Eu posso comprar uma Ferrari. Se eu vou pagar as prestações aí pra é frente. É outra coisa, né? É outra história. <laughs> Mas eu vou chegar com a Ferrari na praia. <laughs> Entendeu? Sei não. Você, você é. É suspeito com relação a, ao, ao texto. Lipe, tu jogou fora do país. O lugar que você conseguiu jogar mais tempo, onde teve mais sucesso, foi nos Emirados, né? Foi Emirados. Em Quanto tempo você ficou nos Emirados? Eu fiquei um, dois, quase dois temporadas no, no, nos Emirados, que foi o Fugira e o Dubai Clube, E depois fui parar Arábia Saudita, com contrato de três anos. Cara, que... tu foi na época que era fechadão, então, né? Minha mulher, a Marcela, foi... Eu fui na época, né? Tu falar rindo, é, não, porque eu fui na época fechada. Mulher não pode dirigir, mulher não pode ir no estádio. Mulher não pode. É, na verdade, a mulher não pode sair de casa sem um homem, né? Na Arábia Isso. Saudita e o meu time, o Alueda, é na Meca. Eu tinha que entrar na Meca pra treinar. Como pra é que treinar. você podia entrar na Meca eu se tu era é muçulmano? Eu tava do clube. É, só deixava os jogadores. Ou seja, eu. Tu, um viu? tu, viu, lá? tu viu lá o. Poxa, tu... que é, não. Não, é porque o negócio era mais pra frente, que eles ficavam rodando lá e é. tinha a época certa. Só que assim. Era muito, é muito impressionante. E na Meca, então, é uma coisa... Enfim, então, a Marcela podia entrar lá se ela quisesse me esperar para acabar o treino. Não no clube, mas ficava, tipo assim, num, num café que era permitido pra família. Só que a gente morava em Geda. Então eu pegava todo dia 50 minutos pra chegar no clube. Um dia, mas mais treina só... Mas é 50 minutos andando estrada? mesmo, né? Não é, não, não é trânsito. É, é, é estrada, é... autoestrada. 50 minutos de estrada deve ser o quê? Uns um 100 cara, quilômetros. Vai sair é, é, o mas... você, é o que você gasta pra ir daqui é, da barra pro, é, flá, pro, é, pro recreio. Pro recreio. É. É, é, mas só andando? É tranquilo. É tranquilo. Mas né? na resenha com os outros estrangeiros ia. Só que assim, o que eu reparava, a gente passava assim, um moleque de 14 anos dirigindo, com a mulher do lado e com cheio de filhos atrás. Eu falava, caralho. E o uruguaio que já tava lá, ele falou: não, isso aqui é normal. Porque as mulheres dirigem, elas botam os filhos, mais um do que tem mais velho, pra dirigir. Caraca. Que é a segunda palavra da casa. Primeiro é o homem, é o marido, é e depois é o, é o filho mais velho. Isso. Quando. Irmão, é, o que você via de acidente. Aí, só me levou, o você, um pouquinho, Aí. O que você via de acidente em estrada lá, você era brincadeira. Brincadeira. Porque, pô, imagina, o cara nem sabia dirigir, prendia ali e ia. E o moleque e aqui, fazendo você nunca saca... Tu nunca zoou tua mulher, não? Porque lá ela não pode falar alto, então, não. Opa, tu é... tá na não, não. Aqui tu, ó, bem pi... calado. Uma Teve uma resenha. Teve uma resenha. <laughs> aqui tu vez, não fala nada. Eu fui, né, aí fiz a pré-temporada, fui pra lá e tal. E deu uma... Um, não sei se era Ramadã, não lembro bem na época. Eu voltei. Falei, ó, vou voltar pra pegar minha mulher, eu já tava combinado, vou voltar. Já tava com experiência com os árabes também, porque Dubai é a mesma coisa, mas é bem mais aberto, hoje em dia então, mas árabe é árabe, irmão. Entendi. Os caras, o inchala dele é pior que o de um O que, que que é que o inchala? É. Que inchala que é tipo que... assim, pô, amanhã é um salário ali, inchala, é. inchala tomorrow. tomorrow. <laughs> inchala Money. tomorrow é o seguinte, se Deus quiser. <laughs> se Deus permitir, eu quiser. <laughs> <Se> Deus permitir. <laughs> aí eu falei ah, se Deus permitir. Pô, beleza. Caraca, é assim aí, aí pra cobrar a passagem, aí... Depende repente o time tá bem ou tá mal, tem aquela época que tinha um empresário desse. Se Deus quiser, eu vou arrumar um clube pra você. Vou... <laughs> Inchalá. Com o pedido de Deus? <risos> Inchalá. <risos> Sai pra quê? Não, não aí voltei, né? Essa história é maneira. Eu voltei. É pô, tu volta, né? Eu já tava lá, começou o campeonato. Eu ia ficar aqui mais ou menos uns, uma semana, quase dez dias. com o ramadã para tipo isso. Depois a gente volta a treinar. Enfim. Aí, pô, voltei. Aí tinha um negócio, sei lá, acho que na época era Grande Rio, aí fizemos uma galera, pô, André e o Horácio, nossa galera, fomos. Aí começou uma sapota tarde, vamos embora, aí o Savinho, meu parceiro, o Savinho, tu lembra do Savinho? Sim. Falei, Marcelo, tu não pode falar nada, aproveita que vai deixar o cara à vontade. Porra, meu irmão. Savinho... Pelo amor de Deus. Você <laughs> não, assim, não pode falar na que chega aqui, a música vai ficar grandona. <risos> <risos> Irmão, o Marçal queria é bater no meu amigo, cara? Meu Deus, mas lá é, velho. ele mesmo, é savinho tá... mesmo, né, cara? É. <laughs> Pô. Cara, cara? Cara, lá tem as histórias. obrigado é teve algum cara que era muito teu amigo lá? Na Arábia? Na Arábia ou no, nos Emirados? Na Arábia. Emirados? Nos Emirados tem muito brasileiro, né? Dubai, é. então... Vai lá que... porque o cara, quando é muito amigo, cumprimenta é... narizinho. Então, no, no, é no, no <laughs> experiência, Não No é. Na primeira experiência em, em Fugeira, a gente foi campeão. Foi artilheiro campeão. Foi também aquilo ali pra acontecer, nunca mais vai acontecer na vida. Por quê? Pô, chegou em quarto, primeiro o quarto. Aí faltava, tipo, só joguei o um segundo turno, que eu cheguei na metade da temporada. Faltava, tipo, 13 jogos. Fiz 12 gols em 13 jogos. Nossa! E, e assim, aí, meu irmão, presidente, aí no final. Pra gente vir aqui, pegar a minha cabeça e falar, cara, esse cara vai me beijar mesmo. Fez esse negócio do narizinho. Fez. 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 Caralho. Fica assim, Aí, o lado, de, lado é. de casa aqui, ó. Porra, meu irmão. Eu, quando fui levar o. o... Isso é sinal de respeito dos caras Não, é, um cara é desse, quando né? o cara é muito amigo. Gosta, né? O cara amigo, ele beija no rosto. Muito e amigo. muito amigo é com o narizinho eu conheci assim, ó. Se tu tem um bafo do caralho, mete aqui, so, ó. O sonho do Anselmo era dar Não, uma Não, isso, uma... isso aí, quando eu, eu levei o Almir pro White uhum. pro Al-Saad, primeiro dia eu a vi Almir, um cara né? de terno chegando e cumprimentar o um treinador assim. Foi... Esqueci do Almir, Anselmo. Quando eu cheguei, o Almir tava no Botafogo também. É? Almir, eu falei... bunda de abelha. <laughs> bunda de... <laughs> Aquela... Bu... Tu fala do teu pai que sustenta, uma panturrilha sustenta? Uma bunda do Almir... É metade do recreio. Sim, e tá aí, aí o Almir agora eu vi, tá, tá magrinho. É mesmo? Magrinho musculoso. Uh, agora, é pô. Possível. Agora, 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 agora que que é agora pra que tu ah, fica. mas agora pode tomar um negócio, né? Ué. É, é tá tomando ah, muita coisa. Agora pode tomar é. um negócio. Porque pô. o Almir, ele tinha uma dieta que era muito balanceada, né? Na época que o. Teve uma época. Você pegou a época do PC lá? Não, depois. PC teve uma época lá que falou tem que chegar nos 10%. E aí, no início da pré-temporada, ele ficava lá em casa. Então, ele fazia uma dieta que era base de bolacha. Eu não comia porra nenhuma mas bolacha Não é não, é biscoito recheado. Porra. Biscoito recheado. É biscoito recheado. Bolacha. Porra, meio me. Crack das areias aqui, vai falar bolacha? Bolacha na tua orelha. Eu bolacha porra, isso aí é. Não existe, cara! Não existe bolacho globo. Traquinas. Claro. E foi fácil pra tu se adaptar lá, cara, porque assim. Não no lugar fechado. Tu é daqui. ó é, tu da... gosta de dar seus rolezinhos. A, a minha, então, minha primeira experiência foi no Independente Del Valle, né? Eu fui em 2011 Sim. ou 12 no Independente Del Vale. E tu já pegou essa transição do cara, Del Vale. E é Pô, impressionante, foi. Não é isso? Cara, cheguei lá, quando eu olhei o CT, o presidente de lá é o Michel, é um. Equatoriano que mora em Miami. O cara é milionário. Meu irmão, fez o CT. E lá tem uma coisa engraçada no Equador, que todos os jogadores, a maioria dos jogadores vem de Esmeralda, que é uma cidade. Né? Aqueles negão, meu irmão. Equatoriano. Eu nunca vi também, meu irmão. Eu fui falar assim, caralho, eu achava que era forte, meu irmão. Cara, bizarro. E eu já peguei o meu time era Sornossa, que jogou aqui no Fluminense no Corinthians. O. O Pineida, que jogou no Fluminense. Pineida, um que é lateral o... direito e esquerda. Inclusive, até tive uma briga com ele no treino com esse moleque. O volante jogou no Fluminense. Tá, sei o quem moreninho. é. Moreninho. Não. Não, esse não. é o mais antigo, o não, não. outro. Enfim. Eu sei quem é. Aqui depois foi pro Corinthians. Não, foi Corinthians foi o Sornoça. Eu sei quem é, o volante que é. jogava Jogou pouco aqui no Fluminense. Jogou pouco. Ele então essa galera tu fala que tipo, né? o moleque era bom. Tu fala, pô, primeiro ano o moleque classificaram pra Libertadores, segundo ano que eu saí. Ganharam a. Eu falei, a Sul era Sul-Americana, depois é ganharam assim. em cima do Flamengo alguma coisa que eu não lembro, era o mesmo time. E assim, base, eu falei, cara, esse moleque. Hoje o Independente do Vale é um dos principais times do Equador, cara. É isso aí. Não tem um nome que tem o um LDU ou, ou Barcelona, mas é um dos principais. Não, e jogador tem uns três ou quatro na Premier League. Não. Bizarro, bizarro. E aí, ali eu peguei um pouco de experiência fora do país. Mas quando eu fui pra Coreia, porque a Coreia, meu irmão, é uma parada, uma cultura completamente diferente. De que ano chegou na Coreia, Lipe? 14. 2014? 2014. 14 fui Coreia. Marcela se amarrou, minha esposa se amarrou porque era assim. Cara, não vê uma violência, nada. Três horas da manhã, vamos ali no negócio pegar uma cerveja. Ai, Qual clube é que você estava lá? A Nyang. Estava na Nyang. Era no... na... em Seul? Seul. Era, do... era perto do Samsung, lá, do azulzinho. E aí, cara, na Coreia é uma cultura muito diferente. Tanto no, Tanto no treino. Duas horas e meia de treino, <laughs> reunião pra tudo. Pô, tem que reverenciar o sol. Eu falei, cara, pô ferrou, né, aqui, né? Marcar o um zagueiro pra caraca. Reverenciar o sol? Pô, já tive uma vez, eu tomei um susto, cara. Amanhã vamos jogar. Cinco e meia no clube, falei. Aí tinha um tradutor, eu falei, mas tem que chegar às seis horas da manhã, por quê, cara? <laughs> dar uma volta no, no bairro andando pra começar o dia bem. Eu falei, irmão. Deixa eu dormir lá, em casa, Pelo amor de Deus. Quando dá volta às seis horas da manhã no, no bairro. Não, é a cultura dos caras e tal. Tem que tomar café no clube. Eu falei, tá bom. Todo véspera do jogo tinha que fazer isso. Comeu carne de cachorro lá? Não comi, cara. Quer dizer, tu, se eu comi, acha, né? eu acho que eu não comi. E tu acha Mas tinha. E, passava e, um e, e, e tu pegou lá os caras batendo no do jogador? Ah, eu ia Próximo caso que eu ia contar essa é essa mais experiência que eu vivi. Chego é um dia no clube e lá, meu irmão, olha só. Se tu, você é mais velho que eu. Se você falar assim, Felipe, cala a boca. Que eu tô falando, tem que abaixar, o cara abaixa a cabeça, e faz assim. Aí tipo assim, chegamos um dia no clube, no jogo, o cara, meio do jogo, sangue quente, o, o capitão reclamou com, com o volante assim, sei lá. Ele falou: ah, você reparou que o cara deu uma, calma aí. Beleza, deixou passar, dia seguinte, chegamos lá, a ó, oh, vai ter uma reunião hoje, esperar para o treino começar. Beleza. E aí Começou, aí o treinador apontou pro capitão, o capitão começou, e andando na direção do volante. Aí eu aqui pro treinador: o que tá acontecendo? Não, não, presta atenção, que é uma. que é cultura e tal. falei: tá bom, irmão, juro pro Deus. O moleque assim, ó. Aí, pum! Soco, coque! Deu um coque, meu irmão, aqui, ó. Pum! Deu, um moleque resistindo. Vai, Deu uma puxacinha no pescoço dele, saiu andando, voltou. Agora vamos pro treino. Eu falei mesmo. Aí eu. Aí eu era Lindo o nome do, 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 do. Eu falei: o que tá acontecendo? O cara bateu no cara não, isso é normal, eu vou te explicar. Eu falei, não, porque o mais velho ficou chateado, que o mais novo falou com ele. E se ele quiser bater, pode bater até quando ele quiser. Eu falei: meu irmão, não vê esse cara me bater. Eu tinha pensado, mas, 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 mas eu não com esse cara. Se o cara vem me bater, eu vou dar nele, meu irmão. Tá maluco? É, meu pai é me só, bateu. É só entre, só eles. entre eles. Só é só eles. Depois é que eu descobri, né? Mas, pô, mas na hora tu fala, que isso, meu irmão? Tá maluco? Só que cara. assim, eles têm maior, maior medo de estrangeiro. É, sai pênalti, dá bola, sai falta. Não sei se já mudou isso agora. É, mas, resolve, ela tipo, resolve. É, tipo, resolve aí. <laughs> é, os caras têm medo. Isso serviu de experiência pra você chegar na Arábia Saudita, né? Chegou, ah, serviu. Porque, porque quando Dubai, quando eu cheguei, já era, tipo assim, Dubai já era aberto, tinha praia pra caraca. Léo Lima armando futebol todo dia. Cara, <laughs> mano. E tu deu sorte, né? Chegou porque o Léo já tava lá já há algum tempo. Léo, é. Caraca, vamos lá. Magrão tava lá? Magrão tinha jogado no meu time, tinha acabado de sair. Eu joguei com Careca, que é um central de jogo no Corinthians. Pô, Careca, sangue bom demais. Demais, demais. o Careca. Mas Careca. Gente boa pra caraca. Tava o... Tinha um grupo grande. Felipe Baixo tava no. Lá em Jô tinha ido pro não sei o quê. Aí dava folga e tinha pra JBA, que era do Bahia, um futebol ali. Ciel, Ciel, lembra do Ciel? Pô, jogo, tá, maluco. Tá, tá, joga aqui no... tá jogando até os 58 Tá jogando anos. até hoje. <laughs> meu irmão, tem uma galera boa. Aí Neymar chegou, aí o Everton o Ribeiro chegou. Então, assim, galera da primeira, da segunda juntava todo mundo. Ia jogar. E lá, lá que até que a nossa amizade com o Everton que ficou fechada foi lá. Quem mais tava, cara? Luvanô, mano que jogou no Cruzeiro agora? Luvanô. Tava Luvanor. lá. Ninguém sabia que conhecia esse cara no Brasil. Já, era, já tava lá um tempão no Dubai. Aí foi legal pra caramba, porque assim, você tinha e muito, tipo, auxiliar. Tem muito, cara. Ah, tá. Preparado físico. Que já trabalha lá, né? Tava o amigo Tinha alguns, cara. Márcio, o auxiliado Bonamigo. Ah, tinha muito feio. E tu conseguiu... Aí faz uma comunidadezinha de brasileiros é... ali e tu vai de resenha. E ali tu, o inglês, Dubai, tem tudo, cara. Mas a Arábia Saudita, não. Tu aí morava em hotel ou um no, no complexo? Eu morava num complexo. A gente foi pra um, pra um compound e aí pra Marcela foi difícil, cara. Só que a Marcela é ex-atleta, é parceira, mas já é difícil pra mulher. Hein? Aí é isso que eu ia falar. Aí passou esse ano, no ano seguinte eu voltei, os caras não pagaram, eu ganhei na FIFA, né, meu contrato. Deu esse ano, o treinador do, mudou, deu esse boom da Arábia Saudita. Falei, pô, eu, que sorte, <laughs> Amina. Deu esse boom, foi o treinador da, do Carrilho, ele foi pro meu time. Aí o Jô me liga, fala, irmão, e aí? Eu tô no Japão aqui bem. É... Falei, irmão, ele é o dobro. Falou pra mim, eu falei... Irmão, se for o que eu tô pensando, eu não sairia do Japão. Pô, agora é o carril, né? O cara do teu pai, não sei. Pergunta pra ele, mas eu, assim, se for pra dar opinião, um eu não, não iria, não. Porque, mas o dobro é foda, né? Eu não sei, né? Tem que pensar. Só que aí abriu tudo, cara. A mulher pode dirigir, mulher pode ir no estádio. Pode entrar com tudo quanto é lugar. Os caras estão querendo eles fazer a Arábia. É, abriram eles tudo, pro, turismo, que pro não turismo. Não existia turismo. Não, não tinha nada. Você não podia fazer turismo, Nada. Na Arábia nada. Saudita. É, você tinha que ter um motivo para ir na Arábia Saudita. Você só entrava com autorização. É autorização, com... ou de um clube, ou de um trabalho, pai. alguma coisa assim. Era, foi brabo. Muito louco. Limpia, tu tá com 39, né? 30, vou fazer 39 no final do ano. É, tu, cara, tu é quase 8,6, né, cara? Quase 8, Meu pai também tá de brincadeira. Fala para ele: porra, pai. Tu jogou. Você, com certeza, insistiu pra me jogar. Você podia esperar um mês pra me registrar? Pô, isso aí, porra! Um porra! Ainda mais naquela época, pô. Caralho, é verdade! Que nem ele fala que o Edinho foi de bicicleta registrar o Edinho zagueiro. O Rancel fala que eu fui andando também. É, Mas meu, ele ainda foi com o uniforme escolar. Mano, esse pau lá de, da escolinha. É, é ai, é, é, cara. Eu, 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 porra, eu pô, teu pai é Edinho. Eu tenho esperado de um mêsinho, cara. Me. Faz o 26 de novembro. Porra, é, pô, tô ligado. Faz no dia do meu filho. É mesmo? Meu filho faz dia 26 de novembro, cara. Um pouquinho Porra. só, meses. 8, 8, e faz muita é diferença. diferença. Ué. Todas as seleções convocadas, eu não fui nenhuma porque ou eu disputava com 8-4 e é de 8-6 eu disse, não posso ir. É isso aí. Aí é, a geração de 84 ia todo mundo. E aí quando batia era uma brecha ou outra. Os únicos cinco que foram foi o Júnior. Júnior, Flamengo. Flamengo, volante, e o Diego, por Ribas. Porra. De 85 foram os únicos. Porque o Diego ia jogar quase um profissional. É, pô, é verdade. Pô. É outro que fosse tanto brincando Pô, é, o Diego ele é experiente com 17 não, anos. Esquece, Final que... do Campeonato Brasileiro. Do... absurdo. Com a mão na cara o dos caras. Pô. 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 Não, o Diego é brincadeira. Parece ser o cabelo cabral do Flamengo também, com 15 anos, dando <laughs> cotovelada nos caras. O Diego o é Fl impressionante. Flamengo e Vasco. Não, o Diego é impressionante mesmo. Ele era mais experiente que o Robin, pô, porque é mais velho que ele. É. O Robinho era é... dribador, estudador. fumaça. O Diego não. verdade. Pô. Segurava, travava. Cara, e essa parada é legal, é legal tu falar do teu pai do Edinho, que eles uma amizade legal. Tem. É, arrasou um ah, dia caramba. inteiro um ao outro. Até hoje, esse perguntou. Até hoje de... o... parou um pouco, o Edinho tá morando lá. O Edinho é lá do Tom Bense, né? Do... Ele é diretor de futebol do Tom ah, Bens, já legal, tá lá há um cara. tempo. Tá uns. Cara, já tá lá uns quatro anos, eu acho. É verdade, muito tempo que eu não. É, uns três, o Edinho três quatro aí. anos já tá lá. Aí agora ele tá na bike. Parou com o futebol, ele tá na bike. Lá não tem futebol, ele tá mesmo. Se tu só ver vídeo do Edinho andando 50 km de bicicleta, cara, o dia também é um cavalo Parece o Douglas Silva. Ei, irmão. <laughs> o Douglas Silva pedala de, de Padre Miguel até Copacabana, tá? Que isso, cara. Tô te falando, dá a volta. Pela é praia, possível. volta, sobe e... É, tô te cara, falando. cara arranja uma atividade pra não ficar parado, né? Porra, que aquele joelhão dele só pedalando mesmo, pô. É. O joelhão dele morto, farinha. Liper, já partindo já pro, pra, pra resenha do, do futebol, mas tem uma galera que mandou umas perguntinhas pra você aqui. É, é. vem bomba. Não, né? Uma bombinha, tem uma bombinha de leve, <laughs> mas nada muito, nada muito agressivo. Tu, quando você começou a perceber que já tava parando de jogar, que já tava meio. Porque uns param por lesão, outros é. param porque... Mas vem... essa é uma boa pergunta. Porque quando é que tu percebeu? E Fê, foi na um verdade, motivos? cara, quando eu voltei, eu fiquei... Eu fiquei... Quando deu a, o negócio do contrato em 2017 da Arábia, Sim. eles deram os três meses, porra... Não vivia. A Marcela, você a pensar, eu falei, a Melanie, me lembra até hoje, um advogada falou, pode botar, que se não, é não é o primeiro, tal, tal, tal. Menos de um ano sai teu dinheiro tal, beleza. Voltei. Eu fiquei mais seis meses antes de ir lá pra aquela época do Bangu. Sim. Seis a sete meses. Cuidando, caraca, mas mesmo assim, sem jogar é diferente. Aí, nesse do ano, acertei no Bangu em 2019. E ali. Eu vivi, ali no banco foi legal, o banco não chegava há anos, chegou na semifinal, caraca, deu uma repercussão boa. Só que ali eu vi que, cara, o futebol... Eu falei, caraca, o futebol é outro futebol, né? É outro futebol. Porque, porra, eu fui como centroavante, terminei como 10, jogando. Foi o inverso. O Alfredo arranjou um esquema que a gente começou a ganhar e foi legal. Só que, cara, na verdade... Quando passou o ano e começou a aparecer muita coisa, porque eu te confesso que não foi por lesão, não, Fer. Não. Quando começou a passar, aí saiu, passou esse ano, começou a aparecer umas coisas de série B, quem não acertou, e, pô, foi começando a passar mal. Eu falei, cara, quer saber, assim Falei, vou, não vou, não vou com esse risco mais, não, cara. ser umas coisas lá de, pô, Amazônia, não sei o quê. Eu falei, cara, não vou, não. Dei duas raspadas aqui no <laughs> meu Dei duas, Mayara, de duas raspadas na cortina com. Eu vou, eu vou falar aqui, pô, a gente. Eu tô no dono da bola mesmo. Aqui a gente abre a cerveja com garfo, maluco. <laughs> é a raiz, porra. Aqui é a raiz. É raiz. A próxima que chegar, eu vou pedir para ter Que eu vou é abrir. Pô, eu me respeito, sou de Padre Miguel, porra. Mas a, mas a única coisa que me incomodava, Fê, era o quadril. É mesmo, cara? É, pra girar. Aí o quadril, até hoje, tem que ir na Fisio até hoje, porque o quadril. Não sei se é encurtado, não sei o que é. Aí eu falei, ah, cara, quer aproveitar as duas coisas? Mas falei, tu não tem artrose, não, né? Eu acho que vai virar uma artrose, não sei, Eu tenho duas vezes, eu tenho agonia, cara. Tenho que levantar da cama às vezes à noite, você acredita? Mm -hmm. Tô deitado, começa a incomodar, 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 radiar até aqui. Aí eu levanto, alongo, abro a perna na parede, meia hora e volto pra cama. Aí dá pra dormir. Marcelo, você aqui. Porra, é essa, tá acredito? É. <laughs> tá maluco, Mas tu já fez exame já e. Já, até agora não tem nada. É preso, é, é mais preso que o outro e tal. Aí eu tô cuidando. É, mas de repente tu é preso, porque a artrose já aparece já. Aparece, né? É, porque é um encurtamento. Eu tenho prótese aqui nesse quadril espelho. Ah, já botou prótese. É, já tem prótese. É, a maioria dos jogadores, o Zico Pô, botou prótese, Pelé pra... botou prótese. É, só, só os caras que giravam muito. Não, mas sabe <laughs> que dá bota muita prótese jogador? Atacante ah, e, e gira, zagueiro. Gira muito, né? E os caras. Pula. Pula. E aí você. O impacto, né? É. O, o Bebetas também tem. Prótese Bebeto, Bebeto César Sampaio tem. Tem. E esses caras daí para trás pegaram Magrão, muito campo tem. ruim, chuteira ruim, é. porra, bola pesada, enfim. Uma, uma, uma medicina ainda pouco evoluída, com os tratamentos comparados com o de hoje, um pouco rudimentares, né? Assim, não, não tinha a tecnologia que tem hoje, né? Porque tem muito tratamento hoje que não é, não é invasivo. Por exemplo, a artroscopia hoje são uns pontinhos no joelho, eu nunca fiz mais sei. Antigamente, acho que tinha que abrir Fui o joelho dois, né? pra fazer. Acabei de fazer uma, pô, ano é, passado. tu fez uma, né? Eu fiquei ah, sabendo que tu fez de, uma. No, nesse aqui. Mas nem lembro qual joelho eu fiz primeiro ou segundo. Olha que loucura. Caraca. Hoje em dia é muito simples, cara. É, pô, só somos... Não tem eu nem eu vi um, um, pô, Outra <laughs> resenha maneira, <laughs> negócio de operar, não, total. O meu pai, uma época, ele tava no Corinthians. Ele, meu pai, quando ele quebrou a perna no Santos, ele, ele também rompeu o tendão. Então ele tem um pé que não levanta mais que o outro. Pô, ele tomava 16 picadas de abelha africana. Eu contei essa porquê do outro, então... <laughs> Deixa Eu contei, não contei? Não lembra, mas não? Isso, mas isso. Calma isso aí, do cara. cara lá de não Copa... tipo assim, tipo assim, assim, ó. Ah, vai ter o um jogo no domingo. Chegava na segunda. Tinha um cara que ia na casa dele. Ele botava os um pés dentro das abelhas aqui, molhava de mel, olha isso. Eu eu tomava isso. 16 picadas até a rainha se ela picar e morrer. É tô... brincadeira, não, hein? Ele ficava tipo 10, 15 dias sem dor nenhuma. Jogava Sim. normal. Depois... cara, eu tô com a porra do meu dedo fudido ah, aqui. Ah, moral, isso aí tem que ir. Irmão, um olha que... a olha é nem juro por Deus, cara. Juro por não é meu irmão, quero que eu juro pelo Joaquim pela fora. Eu falava, cara, meu pai é Ou meu pai é maluco? Eu perguntei, eu diria, eu falei, tu viu isso com quem Ele falou, não sei o quê, me falou pra fazer esse tratamento. E tem, se tu botar no Google, tem. Tem esse tratamento mesmo. Tem te deixa imu imuniza o local. Aí tu fica sem dor. Entendeu? <laughs> aí depois também, aí depois passava 10 dias e caralho, já voltou dói. Mas, explica, mais 16 picadas. <laughs> mas hoje tem de É, exatamente. É uma agulhada só. só é o teu êxtase. Eu tenho, já tem três, quatro meses que eu não tomo. Mas tomava uma por mês. Não. Mas faz mal? Faz, pô. Cara, ela, ela te dá assim, a prospan é, é uma, um medicamento que ele. O que você tiver inflamado, parece que Parece que durante a noite os caras botam uma, umas gotinhas de óleo ah, tá. nas articulações. Maluco, né? em 24 horas tu tá molinho, uhum. sabe? Tudo soltinho, nada medicina, tá travando. É sinistra, né? Sem dor, sem nada. É, é droga, né? Aí tu fica. É, é droga, tu, fica droga, droga. tu fica, sei lá, uns 15 a 20 dias. Sem dor. Zerado. Incrível. Aí depois volta. É, porque se pudesse fazer isso com o jogador, o cara vai tomar, pô. pô é, não, ele não, não, mas não toma pra caralho não, no futebol. Não tomava deu, direto, não, pô. De mas problema. não dá, mas pô, não hoje jogava. em dia, pode? Não, tu tinha que relatar. Ah, tá. Relativa. Mas fode sangue, fode a Não, um é é preço, paga um preço é, alto. To, tomava infiltração com essas coisas. É, senão, é. senão eu tomava uma por mês. Pô, o galo tomou quantas infiltrações? Pô, não, é um absurdo, cara. É um absurdo, não. A gente tomava, pô, yeah. to, Pô, tomava infiltração no uísque. Você onde é o uísque aqui? Ficava aqui, ó. Vou falar uma aqui, ó. É mesmo? Eu tô ronco aqui, ó. Nessa, na, é, No tendão. Tomei, no não. tendão aqui junto com a parada. Nossa, Jesus. Do, eu tô falando onde pra galera. Que necessidade. necessidade do cara para ver um aqui, negócio ó. desse. Ah, Querer saber que... onde é o a, ir, a, onde você Tem Quer saber o que, que acontece, pô. pô, pô. Então, não Acabava o jogo, pô. Eu tô... pô não conseguia Deixar andar, O aqui, olha Onde é Nunca... o isque, Aqui, ó. Anatomia no Storycast. É. Anatomia. Anatomia também tem no Storycast. Pra galera entender, pô, tá explodindo nas redes sociais o relato do lateral do Vitória. Caraca, campeão olímpico, pô, que jogava no Santos. Ah, o Zeca. O Zeca, que antes do jogo, quem não sabe, o Vitória virou um jogo absurdo, perdendo de 2x0. Né? Virou 3x2 a a no né? finalzinho e no início do jogo. É claro que o futebol ele tem as suas nuances, né? Porque se o Vitória tivesse perdido, é. o que o maluco falou, esse é é nenhuma não quer dizer nada. Futebol brasileiro, futebol brasileiro. É. E dá um relato tá falando da mãe dele, pô. Depois procura aí. É mesmo? Eu escuto uma voz, eu quero continuar ouvindo essa voz. É parada... do jogo? Não, é no vestiário do jogo. É mesmo? Entrando no jogo. Porra, ah, é a parada é tá muito maneira. Sério? Muito maneira. É maneira, maneira que já é falecida. Eu escuto essa voz, isso eu quero continuar ouvindo, mesmo. não sei o quê. E... Aí soltaram, né? O Vitória ganhou, aí soltaram. É, imagina se 2x0, como é que solta? 2x0, isso do jogo foi no Barradão. Enfim. E pra galera entender, pra, pra humanizar o, o atleta, né? Os, Sim. os caras que jogam futebol. Por mais que os caras estejam ali, é todo mundo ser humano, pô. Tá todo é mundo lógico. sujeito a passar por qualquer coisa. Voltando ao, ao Lipe, mesmo você tendo esse período maneiro no Bangu, né? Porque foi, um, um, foi uma recuperação maneira. Foi maneiro. Pô. Tu vo, tu, e Voltou às sai... origens, né? É, não, e ali também tem a história do meu pai, né? o negócio do Castor. Ele é maneiro. <laughs> Bangu é a raiz de verdade, né? Continua a mesma coisa, moça bonita. Né? É, a mesma coisa. Ah, não, aí na nada. época a gente classificou Série D, Copa do Brasil, tudo. Aí o povo, não, vai mudar, fazer um estádio assim. Eu falei, será que vai mesmo? Pô, o cara só falou isso pro meu pai. É, hein? já tem 20, 40 anos, pô. É, mas é fome, porque ali tem um potencial do caraca bangu, né, cara? Você tá maluco, Não, e tem a torcida, porra. Imagina o bangu na Série B, cara. Tu tá maluco. Porra, cara. brigando pra subir a Série A. A SAF, a Saf pega o bangu, hein? Não não de, é um bom investimento. É, e não deve ser muito caro, não. Porra! tava um... com o Mega Shop pegar. É tá Mega Shop, eu acho que o Mega Shop podia investir nesse é negócio. É verdade aí. que a SAF pegou agora a Olaria? É. Escuta esse resenha aí. Não, não soube não. É, então eu acho que Mas a essa... Olaria já tem um tempão que tem uns empresários por é? trás, né? Tô achando que virou SAF Se... agora, é. eu acho. Polipe, e esses times menores? Não precisa ser ninguém de fora. Pode ser algum. Alguém daqui? Alguém daqui. É, e não sei se tem algum incentivo financeiro com relação a. a um grupo de a, empresários. A... Cara, porque que? Eu também acho que tem potencial, cara. Eu tava muito. Cara, porque futebol não dá para fazer esporte nenhum sem dinheiro. É não dá. É. para competir em alto nível sem tem dinheiro. Tem que acabar com o eurocentrismo, irmão. O Brasil é um país continental. Os, os, o futebol brasileiro passou a morrer quando mataram os estaduais. Ele só vai recuperar quando os estaduais voltarem a ser grandes, a serem competitivos. Pode ser. Meu irmão, e aí assim Surgia mais jogador, tempo. né? Surgir Você conseguia é então, ver. É tem tem uma certa razão. Porque, não, mas pô, não eu consigo é a gente acho. aqui com o Rio de Janeiro com a mesma quantidade de habitantes de Portugal. A gente pô, Verdade. Tem um campeonato estadual falido. Não existe essa porra. Não, Brasil. na verdade. Eu falo uma coisa, não, quer mas ver? Mas isso se... o campeonato do carioca, ele deu uma quebrada com o advento da, Sim. da pandemia. Sim. Sim. Porque a TV a... parou de... Porra de coisa quebrou é, por causa da pandemia. Na, na pandemia, houve uma briga né, da, com a Rede Globo. Sim, sim, eu lembro. E depois, a, até 2019, o estadual era bombando. É, Bombava. Próprios acho. times pequenos, mas, mas não. Um mas não era muito dinheiro. É, é, mas muito, muito dinheiro, mas não era como o Ibereta está falando. Há, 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 algum não, tempo era atrás. forte. Era, até 2019 era forte. Rio, era São forte. Paulo. É. é porque você vai falar São Paulo, assim... Eu, na minha opinião, joguei o Campeonato Paulista. São Paulo é São Paulo, eu, forte até hoje. Um. É... A diferença não está nos grandes. Eu acho que o, o, o Tite, quando falou que o Carioca era era, mais é mais forte, ele quis dizer entre os, os grandes. Ah, mas, tá. Eu, mas o, Três o, times na Libertadores. Sim, sim, sim. O Vasco Entendi. se reconstruindo. Porque... Não, e você o, sabe o, que o, o campeonato forte. que mais transmite posterior é o, é o, Carioca. Carioca. É o Carioca, né? Não Não é o que político. tem mais audiência. É o Carioca, né? O o pode, pode estar jogando no mesmo dia, mas o, Cari tá. o, Car o Carioca em São Paulo, eu estou na TV, eu sei, eu fico sabendo dessas paradas, marca 4, 5 pontos em São Paulo. Deu 8 é pontos lá, os caras da Band. Da, da Band, estavam falando. No estado de São Paulo. Caraca. Para a galera entender como é que funciona. Não, mas assim, envolve também uma parada que eu falo, sabe o que, que é, Não sei se vocês concordam, senhor. Cara, o Brasil, o, o, os clubes vão contratar hoje, eles olham o mercado alternativo primeiro, de vez ao invés de olhar um, sei lá, um Nova Iguaçu. Mas ó, o carro ou... já foi pro Flamengo. Foi não, Porque mas... não pode contratar de fora. É, é. cara, ó, Anselmo, os argentinos e uruguais que estão aqui, não que. Porra, Rascaeta, meu irmão. Eu tenho uma opinião. Rascaeta, cara, é o 10 da Uruguai. Porra, tem que jogar no Flamengo, tem que jogar no São Paulo, qualquer lugar. Agora, você dá oportunidade. Oportunidade antes para um gringo do que para um brasileiro, porque talvez o negócio é menos dinheiro, você está ferrando o nosso futebol, pô. Tá, tá tirando o um emprego do cê pessoal. Tá tirando daqui. Um emprego essa... daqui e não vai descobrir gente com talento. Essa medida, essa da lei da, da de, CBF, nove de nove estrangeiros, é ridículo. é você é, ridículo, é só no Brasil, só cara. Que, mas mas é, vamos falar. Na aqui, Arábia, que o futebol é muito mais. Assim. É, é, são quatro, três. É, é. Mas essa atitude é dos clubes. É. E não é CBF que não, tirou não, da não. cartola não. Não, dos os clubes. clubes que pressionaram dos clubes. e pediram. Os clubes. que implodiram os estaduais. É, também, porque não é interessante. Porque não é interessante pro calendário. As federações não vão querer implodir o campeonato deles. Por causa do dinheiro. O que dá mais dinheiro? É o Carioca ou o Brasileiro? É o Carioca ou a Copa do Brasil? Mas aí você tá falando mais dinheiro porque você pega se você for pegar o dinheiro que você recebe do brasileiro e dividir pela quantidade de jogos é o um valor né, né? Uhum. quando você pega o que você quando você tinha no eu posso estar sendo leviano aqui mas o campeonato carioca até 2019 os valores eram muito eram muito eu lembro muito que bangu vôlei cada um ganhava acho então, que seis mais seis, patro, seis é. ou sete patrocínio. milhões é. por, por clube os patrocínio é. quatro era bangu Pra Bangu, quem... Bangu Boa Vista, Separado, Madureira pegar. e. Mas 50 para os grandes. É, é então... isso aí. 60, 60. Até mais, é. acho que 60. Entendi, Eu sei. lembro que os, os quatro pequenos assim, que ganhavam era. Ganhavam bem, que era 6 ou 7 milhões, era Boa Vista, Bangu, Madureira e tem mais um. Volta redonda. Volta redonda. Só isso que aí. Pô, você tinha cobertura extensa, você tinha, meu irmão. É. é... Todo jogo televisionado. Todo jogo e aí você caindo. vê pandemia e depois você vê um declínio é. assim da Globo mesmo. Sim, né? também. Porque a, a, o marketing hoje, o que as empresas investiam. Ah, eu quero botar um milhão na Globo para divulgar minha Divulga marca. marca. Hoje ele bota 300, 400 e bota no YouTube aqui, é isso aí. bota Mas ali. Divide a. Então... É porque as métricas do YouTube não são tão subjetivas quanto da TV. É isso aí. Não, eles distribuem. É, em outros tipos de ferramenta é, que e divulga. Ele falou coisa certa, porque no YouTube tem como ele ver a métrica concreta ali que está é, acontecendo. Aí. Na TV não. Na TV é e, na, e na TV demais. eles dizem muito quanto eles gastam, mas não dizem quanto arrecado. É, é isso aí. Sim, mas eles só ah, dizem é. para quantas, quantas pessoas viram. É, ah, bateu. Um horário ali, é. sei lá, 5 milhões assistiram é teu, essa aí. propaganda. E, é. e, e assim, os estatu, o estadual, principalmente do. do carioca, ele tinha uma fórmula ok, eu achava interessante aquela fórmula, só que eu acho que assim, faltou diálogo, eu acho que a federação poderia ter cedido mais um pouquinho quando os clubes é, queriam colocar times alternativos, acho que endureceu demais essa questão. Mas isso não é a federação não, Vida Massa, é, não, porque é o seguinte, como é que é montado é o carioca? Como é, que é, exatamente, como é que é montado o carioca? É do dinheiro, o carioca você te tem a CBF, tudo. depois que divulga o calendário dela, ela diz quantas datas você tem para você jogar o carioca. Então, primeiro, é essas datas. Depois, você tem a, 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 a empresa que compra o, o campeonato. Ela não quer o Flamengo jogando com o time altern, altern, é, alternativo. tem isso. Ela te dá, por causa das férias, ela te dá autorização <laughs> para um, dois jogos. Porque o pessoal tá voltando. É isso aí. Porque ninguém quer ver o time alternativo é, do Flamengo. Então ela fala: eu pago eu, eu, eu pago é 50 milhões. Eu pago 50 milhões, mas eu, mas, 50 mas, 50 mas mas eu quero. Quero o Arrascaeta jogando, quero. Isso aí. Não, é, até isso porque também. todo mundo vai ver só se os é, caras jogarem. É. Aí, é, é, é mais um braço matando o, o estadual. Porque não dá pra tu ter um elenco pra, abrir, pra jogar em todas as competições. É, tinha que um... tem que chegar é. Então, tipo, ninguém cedeu, explodiu o negócio e o futebol brasileiro. Está caindo exponencialmente. Tá mesmo. Não existe o substituto do Neymar. Por mais fenomenal que o Vinícius Júnior seja, ele não é está décimo do Neymar. E meu irmão, e a tendência é a gente não curtir mais Copa do Mundo. Daqui a pouco a nossa Copa do Mundo vai começar a cair na fase de grupos. Isso se a gente chegar lá, na Copa do Mundo. Vamos ver, vamos ver. A gente já não vai na Olimpíada. Mas isso não é, mas isso não é novidade. Isso. já tava sendo Isso não é verdade A gente foi bicampeão seguido, mas antes disso, a gente a gente nosso classificou com a seleção que tinha acho que Diego, Robinho, é. em 2013. Ah, pô, e aquela do não, Não conseguiram. É do... Eu tô ligado, lembro, aquela pô. do Não, não foi. Pô, Roger Alex, Ronaldinho também, que é, que era um fenômeno o time. Mas eles, mas não eles, eles foram, eles foram, foram... Por... ah, estavam que não foi para Olimpíada, é, que não foi para Olimpíada. Alex... Eu não lembrava do Robinho, não foi? Não, pô, não foi. Não. Robinho, Diego, Alex, Zagueiro dos Santos, foi a Olimpíada de Caraca, Atenas, 2004. Atenas, 2004. Lembrava. Eu mesmo. lembro, sabe por quê? Porque eu tava cotado, só que eu sou 80, não podia ir. Eu estou um ano mais velho. Entendi. Eu, eu caí é. nessa parada <laughs> tua <aí> de Entendeu? <laughs> de idade. Eu podia ter esperado um ano pra <laughs> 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 Pô, mais sete. Oi? Nossa, ah, filha, aí, velho. Não abre a boca filha da mãe, quando abre a boca pra falar essa bobagem. E bom, lipei depois da, da campanha, pelo, pelo menos terminou bem, né? É, cara. Foi legal. Por cima, né, cara? foi legal, foi legal. Pô, a gente acompanhou pra caramba aquele campeonato de 2019. A gente encontrou com o pai dele lá <laughs> é, na É, pô, a gente encontrou. Você, você também foi no treino lá, o claro, Isso, pô, 2000, a gente sabe naquele jogo que são januário. É, pô, foi legal pra caramba. Pô, legal pra caramba legal. mesmo. Pro Bangu foi ótimo. Começou essa história da, da competição? Eu lembro que você. Eu tô olhando a ah, tua paradinha aqui. Na verdade, a competição do futebol. No então futebol. A Liga existia lá atrás. Foi quando eu ganhei, a primeira vez que teve a liga, eu ganhei. Lá atrás, primeiro campeonato. Em 2000 e? Ih, caraca. 2000. E... 2020. Não. 2020 não, 20 na pandemia. Antes? 2010. 10? 2009. Eu não vou lembrar a data aqui, mas a primeira liga foi lá atrás. Aí jogava. Aí todo mundo jogava nas festas Isso fazia em dezembro. No, no mesmo formato que, que esse? Mesmo, é mesmo formato. Um jogador profissional, um profissional, um profissional ex. ou ex, sim com dois profissionais de profissionais de, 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 futebol. de futebol. Jogava, pô, Diego Souza, jogava Alex, Diz, acho que o Romário jogou uma, jogava os caras todos que estão que mais velhos hoje jogavam. E aí, parou a liga. Por falta dessas coisas que a gente fala, organiz... às vezes, falta de verba, então. Futebol não tem aquela coisa que pô, tem um futebol. Só que esse modelo que traz hoje em dia, com... olha o que é interessante: ela voltou em 2022. Acho que foi em 2022 que ela voltou a Liga. A Liga? É. O que você ganhou? O que você ganhou. Foi no ano passado, 2023. O, não, o, o, o bicampeonato foi lá em 2011, em... sei lá, oh, por entendi. aí. Eu não lembro a, a data certa. Só que o... hoje em dia, com a mídia social e tudo mais, esse formato de time. E digo jogador, cara, a TV, o Sport TV, tem que até agradecer o Sport TV, o Sport TV tá dando uma. Já assinou o contrato até não sei que ano pra passar a liga, porque deu muito ibope Isso. Entendeu? O Deleno que deu, sei, 4. Final, 4 deu 4 milhões de, é, de pessoas. É, né, afinal deu muita gente. E assim, óbvio que é um negócio todo que. que puxa, os negócios de futebol. Ele tenta botar a mesma rodada que vai ter no campo. Tenta botar no, na areia. Ah. Aí Entendi. começou a dar aquele negócio pros caras do Botafogo. Aquela cagada que deu no ano passado. E a gente não perdia. Então toda hora era. Será que vai pipocar no, no, na areia? É, não perdia, não. Não perderam. É, não perderam. <laughs> aí vai pipocar na areia também. Então deu muita repercussão. Tinha essa porra, vai pipocar na areia oh! também? Cara, ah, tem. Tem, ah, o Botafogo é de tem Instagram pipocar nada, irmão. Tamo junto. Esquece. O Botafogo vai ficar três anos ganhando aí. Esquece. Não, e aí. É. Pô. Algumas mídias sociais tipo TNT, que tem, sei quantos 18, 20, 20 e poucos milhões, começando a repostar as coisas. É mesmo? É, pô, na final o TNT, pô, eu nem, nem vi, eles postaram por si mesmo, eu repostei. E foi tipo assim, porra, futebol tá é mano, uma cara. repercussão do caraca, entendeu? Pô, os meninos na rua, pô, Tavinho, que hoje é considerado que joga comigo o melhor do mundo, Sim. nego, mandando mensagem, ó, oh, isso aqui é Botafogo, hein? Não que eu falei, vai, Tavinho, tá, tá? O que eu falo vocês? Quando começa a mexer com o clube. Os caras são malucos, hein? Não, mas será que? Eu falei, tava almoçando aqui no Rio e o cara veio, ó, tem a final lá, né? Eu Vou lá. Começou a falar e ele, cara, Felipe, eu falei, irmão, relaxa, tá tudo certo. O cara não tava fazendo nada não, mas você vê como é que é? Ganha não pra ver. É, ganha não com esse negócio que tá acontecendo com o Botafogo. Não, e eu brinco que a gente tava, deu uma tensãozinha. Deu uma tensãozinha? Oh, porque todo mundo vai pipocar também e tá, tal, porra. Os caras já, pô, pro moleque, pra, pra, pra mim nem tanto, mas pro moleque, pô, você engana isso aí, cara. Não sei o que. eu falei, é, ah, relaxa, cara, vai dar tudo certo. É, eu falei, vai, tá achando que futebol é brincadeira? Não, porra, não tem nada. É, é. não, porque. Tem que bater, tem que Os moleques do futebol, ele não tem essa dimensão. Tipo, pô, tá tão legal, cara. Eu tô com um relacionamento hoje em dia com o do Césio, que, porque o Botafogo dividiu, né? SAF ah, sim. e outros esportes. Quer até agradecer aqui o do Césio ao vivo. O Césio tá fazendo tudo pros outros esportes, tá. Inaugurou um museu agora lá no General, tá fazendo um trabalho do caraca. E, e ele tá dando moral, cara, tá tentando conseguir. Aí agora, não podia nem falar, mas vou falar. Tá tentando conseguir um salário pros caras por ano. Os caras do futebol e pra mim no outro de esporte. Então, assim, já tá mudando. Você vê que tá mudando o patamar. E os caras, Felipe, mas como é que é? A gente vai poder jogar o torneio? Eu falei, ué. Aí você tem que pensar. Se vale a pena pra tu ou não, maluco. É, vai estar tá lá. O contrato assim, é seu um contrato normal, se fizer. Você, e se você machucar no torneio, como é que você faz? Vai ficar sem receber, irmão. Vai ter cláusula, você acha que não? É isso. Aí o cara, caraca, é meu. Então, assim, isso é um, é um pulo pro esporte dele gigantesco. Entendeu? É maneiro essas coisas. Não, o, acabar... Corinthians, o Corinthians ano passado assinou o contrato. É mesmo? É, foi o, foi o pioneiro. É. Falei isso pro do César. De Nelson, aí, jogador do Corinthians, com os caras, acho que era o. Roger e o. Vinícius. Assinaram o contrato. Não vou saber os valores, mas o Corinthians tava bancando todas as viagens, todos os hotéis. Maneiro, né? Não, pro mundo. Pro esporte cara. é muito maneiro, cara. E que assim, coisa? os caras têm que ir com o uniforme, têm que cumprir data de treinamento. Quando a gente começou a cobrar. E Corinthians, meu irmão... Pai não pra ver. É. Aí o Giliaçol falou, cara, tô falando, tô voltando, tudo nego me cobrando, vai ser fogo. Eu falei, irmão, ou vai ou não vai. Ou entra, a Vera não entra, porque tá crescendo, né? Cara, que maneiro, cara. Maneiro. E assim, na minha opinião, o que é mais maneiro, pô, cara, saiu uma matéria essa semana do caramba, tipo assim, Evanilson. Evanilson, porra, pô, pô, tal, tá, ele falou na matéria, né? Pô, tô vivendo disso, abriu um CT... Sim, fez o cara reviver... O Evanilson, Evanilson, Evanilson o Evanilson do pô. Dortmund. É, pô. O Vanilson, seleção lei. brasileira, Eleção ele brasileira. mesmo. Ah. Tô vivendo disso, tô me dedicando a isso. Legal, Não, tipo... Isso é muito maneiro. Pós-carreira, porque assim, tu para, ou tu tenta ficar no futebol. Esse tá começando a remunerar os caras de uma outra forma, entendeu? Até porque o modo que funciona é você pega a camisa do... O Fernando vai jogar pro Flamengo. Você vai ter a camisa do Flamengo para pegar o patrocínio que você quiser... No meu caso, eu dei sorte porque o Botafogo separou. O Flamengo ainda não entrou porque, enfim, tem razões aí. Você é, conhece porque. mais do que eu. Eu não sei por que é. o Flamengo não entrou ainda. É, então. Mas, porra, Atlético Mineiro, Mancini no Atlético Mineiro. Cara, tem uma Bet lá que patrocina ou Futebol, que dá um dinheiro legal, que eu sei. Alex, no Goiás, também. Tem uns 6, 7 clubes que já estão se sustentando. Viagem, hotel, que não é fácil de 15, 15 dias, que tudo é tudo muito caro. E. Dando para tirar um salário por mês. Então, assim, é legal. Entendeu? Isso é muito maneiro porque o pós-carreira, para quem não imagina, é, é muito difícil. difícil. É, muito, é difícil. muito difícil. A grande maioria vai trabalhar na rua. Se A grande perde, maioria abre se perde, Abre alguma coisa. A grande maioria se vicia em álcool, ou se vicia é em drogas, ou entra em depressão. É isso aí. Pô, e isso dá uma oportunidade dos caras. Pena que são poucos, né? É. Eu, vi, eu vi que tem, são 12 times só. Por quê? Não é isso, Leo? É, são 12. São 12 times. Eu acho que vai aumentar esse ano pela, porque vai entrar o Diogo Souza e o Michael. Já me disseram, um pelo, um pelo Grêmio outro pelo esporte. Vai ficar a rivalidade, vai aumentar. Mas assim. Mas assim é assim, cara. E faz você viajar, faz você competir, não perde aquele negócio da competição. Claro, claro. Entendeu? Claro. Pra cabeça do ser humano, isso é a melhor coisa, filho. Não, isso é incrível. E, e pro, clube pro, clube, pro clube, também pro clube é bom. Cara, isso é assim. Pros clubes da Série A, pros 20 da Série A. Isso. Isso é merreca. Pô, merreca. É merreca. É, é merreca. Não, mas... A viagem, o hotel. É. Porque a Beth sustenta. Qualquer uma vai querer patrocinar você. É eu isso, acho que ninguém vai querer patrocinar o esporte com o Diego Souza jogando futebol aí lá? Pô, já tem. a O Beth pé mesmo. desse tamanho, dessa largura aqui. <laughs> é, cara. O, o... E assim, você e vê, aí começou. Os caras treinaram pra cá. Pô, o Zé Luiz tá treinando mais que a já. Ele falou: irmão, tô treinando de manhã e de tarde. E o negão é viciado, bebe, meu irmão. É todo mundo treinando, tu fala, pô, que maneiro, o cara tá cuidando da saúde. Entendeu? Além disso. Além disso, tá cuidando da saúde. Então, assim, tá crescendo a parada. Tá oh, ficando mano. legal. Cara, isso, isso é muito maneiro. Aí tu vai lá e bate nos caras. Cara. Não, porra. Não, não bato nos caras. É, porque... tá, tá sendo disputado. Mas é, eu jogo mais tempo. Não, porque o Felipe. É... Não. O Felipe, claro, vai pra areia desde cedo, Miguel. Miguel Rabir. Miguel, um é? Miguel. Que é o dono lá da BitTrain. Quando eu já treinei várias vezes. É. Ele tentou, por muitas vezes, me ensinar a jogar futebol. Né? Não, o Fez joga assim, é que ele não gosta. Porra, isso é meu amigo, o Felipe, Felipe, Felipe é meu amigo. Aí, ancel. E Boa já lá. dizia, o Miguel falava que você é pequenininho, né? Já, já brincava com já, ele. Já fiz zero. escolinha com o Miguel com, escola, 12 anos, com 12 anos, sei lá. anos de idade. Entre os caras do futebol, não sou o que estou falando, né? Entre os caras que jogam futebol, o Felipe é o ex-jogador, é o melhor ex-jogador que joga futebol. Dizem que o Felipe tá no nível dos caras nivelados, profissionais de futebol. Ele... Dito que, por muitas vezes, quando o Tavinho machucou, ele ficou jogando. Porque, no, na regra, é melhor você falar. Como é que é a regra do, do jogo? A regra do, do jogo do, é regra, que são na, é da, Um ex-profissional um ex e dois profissionais de futebol. Só que o jogo de 18, o profissional de futebol é obrigado a ficar nove pontos. Nove pontos ou até o nono ponto? Até o nono ponto. Tá. Mas que acontece? Ah, vai jogar o Felipe contra o Fernando. O Felipe Tavinho contra o Fernando e o. E o Céu, O é o o... O o um profissional de futivônio. <laughs> o Fernando e o Felipe. Ah, um a um, dois a dois, três a três. 9 uh, a 9 A gente vai ter que. A gente vai ser obrigado a sair da quadra. Mas é obrigado no. Não, não, no não nossa... é obrigado. Ah, tá. Mas, pô, cara, tem um fenômeno à máquina ali <laughs> meu irmão, entra e me ajudar. É isso? É isso. Mas o Lúcio, por exemplo, Lúcio, esquerda, o Lúcio lá atrás esquerda. Já teve confusão, já. Não, eu vou sair agora. Aí me... Mas enfim. Só que assim, se eu meter. O Adilho, o Adilho vai querer sair também. O Adilho vai Adil sair. Um beijo pro Adilho. Ah, é, é tá. Verdade. Tá se recuperando aí. Um beijo pra você, Adilho. Oh, a gente tá com você, querido. E aí, por exemplo, eu fiz 9x1 no Fernando. Você vai sair, porque você vai lá, porra, tô perdendo 9x1. Vai entrar o profissional e geralmente, como entra um profissional, encosta o jogo e fica mó jogão até esse aqui tomar nove pontos. Quando você não tá no outro time. Não, tá. Mas aí, pô, <laughs> abriu uma vantagem dessa, eu vou conseguir virar mais bola. Eu vou conseguir, de repente, fazer 15 a 9. Entendi. E aí, e aí já, para o outro profissional entrar com 15 a 9, ele precisa fazer três pontos. Fica mais fácil. Isso aí. Mas, às vezes dá, pô, tu entra mal num jogo e tal, acaba 9 a 5. Aí o cara faz 11 a 9. Eu saio com 11 a 9. Aí, meu irmão, é tiroteio dos caras. Cara... não entendi porra nenhuma. Fica <laughs> <Calma, risos> <eu> aí, <laughs> Falei muito rápido. O seu conceito não é bom em matemática. <laughs> não entende número. Ele tá falando então, de quê? De, uh, esse 11 a 9 é o resultado do jogo. Tá bom, mas ele falou que ele fica, é, tem que ficar nove. Ele ah, joga ah, até fazer nove pontos o no teu time. Não, não, ele tem a opção, os, os profissionais de futebol têm a opção de ficar até o nono ponto levado. Não, op, opção não, é obrigado a ficar o nono. Não, não, então, é, né? é, você é obrigado a ficar o nono, mas é. tem a opção mas ficar, de ficar o quê? Jogando. Jogando, jogando. É Se ele tomou o nono ponto, o, time de, o, time, o adversário fez 12 a 9 nele. É, na verdade, você é obrigado a... a... Só pode sair da quadra se você tomar nove pontos. Isso, isso aí. Se tu Entendeu? tomar nove pontos. Você ah, tem... o Anselmo é o jogador Tomou nove pontos. Tá 9x0 pra mim, o outro time. Aí você pode sair. Isso aí. Ou tá 9 a 5 pra mim. Ou tá 9 a 6. Ou tá 9 a 8. Aí você pode sair. Entendeu? E eu só vou poder sair quando eu tomar os 9 pontos. Entende o que eu tô falando? Entendeu ou não, agora. E se tu ganhar de 18 a 0, tu não sai da parada. Não. Não. Não, não sai. Não sai da parada. Mas Entendeu? é impossível, né? Não, Ticamente. sim, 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 mas. Mas você entendeu? Você não entendeu, não. É, eu entendi. <laughs> não vou o pessoal que tá assistindo. Não, mas porque às vezes. Não, mas confunde mesmo um pouco. Ah, tá. Não, porque às vezes o, o, a, a, a dúvida dele é de alguém que também pode estar vendo em casa. Uhum. Vamos lá de novo. São... É um, é um set, primeiro set. São três sets. São né? três sets. É... Melhor de três. Melhor né? de três. 18 pontos direto, sem vantagem. Já teve, já teve vantagem, tá? Com já teve vantagem. vantagem. Morria. Morava 3 horas e meia. <laughs> Morria jogando. <laughs> 18 pontos. Meu time, eu e Anselmo, Felipe e Iberê. Isso aí. Eu faço 9x8 no time deles. Eu. Eles podem sair. O profissional Pronto. deles de futebol pode sair. Isso. Entendeu? Porque ele tomou nove pontos. É isso. Entendi. Entendeu? Agora entendi. Entendeu? É aí isso. entrou o profissional. Eles viram. Vai, empata pra, o jogo. Eles viram pra. Não, vai, empata o jogo. É, porque 9x8 eu saí. Empatou. 9 a nove. Aí eu tô Sei. aqui, tomei o nono ponto também. Posso Você sair? Pode sair. Isso aí. Se ligou? Entendi. Aí entra o profissional de futebol. Aí fica profissional até o fim. Porque o jogo. O Miguel só tava falando não, o jogo, o jogo é, de futebol é outro jogo. hoje é, outro, é, é a velocidade. Não, não, é. A força não é mais cara. de futebol, é, meu irmão. É. <laughs> acrobacia. Cobra, é, é, acrobacia, <laughs> meu irmão, é uma loucura, não sei. Mas, tipo assim, o cara dá um passe baixo, o outro vai com o peito no chão, bota lá e vem o cara. já viu o Shark Attack? <laughs> o cara vem com o pé e não tem mais cabeçada não, entre eles, não. É só. Não, e agora o cara tá bloqueando. Já Se espetar tá muito, agora chata. tem bloqueio de pé com o pé lá em cima. Não, a, a parada tá muito louca. É loucura. Muito físico. Muito, muito físico. físico. Te falei que eu fui treinar no terceiro treino, machuquei. É muito físico, é... Não, é loucura mesmo, cara. Fui treinar no 10, um beijo pro Marco Pô, Maicon, vem aqui, não, não vou treinar, caramba. Tá uma é loucura, Não, é loucura. o treino tá à ah, vera. Acho que foi o Robertinho que falou que. Ainda baixar na rede. É, a rede ficou é, mais baixa. Antigamente baixo. era 2,40, agora a rede é 2,10. E pra tu? Porra, não. E pros moleques, que tá 25 anos com 1,89m. É, não. Os bem... caras vão, às vezes os caras estão aquecendo, desculpa, pulando assim na rede. Posso ser <laughs> falando, que isso, gente? É, é loucura. Não, e os caras pegando o Shark Attack embaixo também. Pega, defende muito. Cara, né? assim, o jogo tá muito, muito legal, muito, muito. físico, muito. Tu vê a competição. É. E. Ah, deixa eu fazer aqui a nossa. Nossa gracinha aqui, né, Mayara? Porra, a, tá me... a Mayara tá chateada comigo. Fica chateada comigo, não. Fica chateada <laughs> comigo, não, Mayara, Mayara. É, com oferecimento First Class Home, Mega Shopping, VS Ateliê, porque se eu não falar VS Ateliê, eu vou ter um problema sério na minha casa. Conteúdo e visual. E conteúdo visual que deu uma, um rolezinho ali. A gente tem umas, umas perguntinhas. Hum. Tu não vai ficar livre, não, né? Da rapaziada que tá acompanhando a gente. Eu pedi pra Mayara. Colocar lá no Instagram. Tem aqui. Pô, legal pergunta, hein? Quem pergunta foi que tá fazendo? De... Pergunta. Não <laughs> sei se você não é buscou. O ação foi bem, mas ele foi bem. Falar, mas, pô, depois da dura aquela minuto eu acho que eu vou dar mole. Pô, tá me dando um do que é minha mulher. E olha que ela minha mulher não dá pouco, não. Beijo pra minha mulher, meu amor. Beijo, meu amor. Mentiroso. É, garoto. Ao vivo que a gente ganha moral. É. Jorginho Underline Menezes. Mandou. Sabe quem é? Porra, assim de nome de Instagram não, não sei. Cara. Como é que foi carregar durante a carreira o peso de ser filho do grande Cláudio Adão? Atrapalhou? Boa pergunta, hein? Atrapalhou? Porra. Cara, o que eu posso falar? Atrapalhou. Eu tive que ter. Assim, eu costumo falar às vezes eu tô com tipo, vocês, cara que, porra, ou que tem uma história muito bonita, falam, é o baiano, sempre fala, de Já, mas por que que, porra, tinha o um potencial do caralho, mas não foi. Os caras ficam meio assim, já eu, eu, Você já viu isso falando? Te, né? já te, já te, eu também já te falei isso. E, isso, e eu fico, ah, irmão, hoje em dia se fala isso, eu fico <laughs> até não. Até falando sério, eu fico até falo, caraca, às vezes eu chego em casa e falo, pô, meus ídolos me falam isso, tipo. Falo, caralho, será que eu dei mole? Será que eu, eu fui preguiçoso? Mas pensando no que era na época. O que o meu pai representa, tudo mais, você começa a reparar que até um certo ponto, nem eu quis fazer eu parar de jogar. Eu lembro de casos tipo assim. É mesmo? Cara. Porra, passei muito tipo assim, tá fazendo o que aqui de. Tu não precisa, porra, tá, tá tirando o um espaço de outro. E tipo assim, eu falo, caralho, tu criança, né? Tu fala, pô, não vou mais voltar aqui, meu irmão. Pra que, que eu vou ficar passando por isso? E antigamente tinha isso tinha, mesmo. Pra tinha, caraca, isso mesmo, pra, pra caraca. Mas assim, e, e, tá, aí me dá um pouco de força, pelo de repente o. Um, um pouco que eu cheguei, de falar assim, pô, não, pô eu fui, fui, fui bem de cabeça, eu fui, fui forte comigo mesmo de conseguir, porra, ter de ganhar meu dinheiro, fazer minha vida. O Roger me falou uma vez isso, falou, irmão, tu não tem que passar no que? Pensar no que você podia ser, não. Você tem que pensar no que você conquistou ali e tá ótimo, irmão. Você, você tem alguma garantia que você ia também ser o. Nenhuma. Um fenômeno? Nenhuma. Ou o bom pra caralho? Ou, sei lá que mais. Você não tem parâmetro. Então, assim, pergunta dele: atrapalhou? Atrapalhou mas eu tive força para chegar um pouquinho. Não, isso é muito. Não, você maior. jogou em time grande. É, é outro. outro dia eu vi uma entrevista, você tá falando isso, eu vi uma entrevista do Vampeta. E o cara perguntou qual é a maior tua maior realização no, na tua carreira. Foi de ter conseguido chegar no profissional e jogar. É 1%. Ah, não foi o título que ele ele falou não, não, não. Foi ter subido no Vitória. O cara, por quê? Foi, irmão, tem noção que eu funil para chegar lá. É um por é um querendo matar o outro. E aí quando eu penso ele falou Pô, cara, é 1%. É 1%. É, o dia. futebol é feito pra dar errado. Pô, é, <laughs> é, mas é, porra. Você nega que... Negra... Ai, pô, Fê, nego não tem noção. A o que é, que que é o dia-a-dia -dia da base, daquela... Não, as pessoas não têm noção. O que é o negócio e futebol. Felipe, é matemática. Vamos fazer uma matemática? Explicar pra galera que é matemática. A vida quase toda é matemática. Eu aprendi a fazer a conta agora, quero falar toda hora. É, é matemática. Isso é verdade. Ele quer quebrar paradigma. Não, é verdade, doido. É, tudo... é, é, é matemática. Você tem... 30 jogadores na base, na, na, na categoria sub-20 de, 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 de 19 anos. 30? Nossa, época tinha uns 40. Não, tô, só de 20, só de 19. Ah, tá. De 20. Tá. Tem, tem 20 jogadores de 20 anos na base. De 20 anos. Essa matemática é boa. De 20 anos. No profissional, tem você mais acha 30. que. Tem 30 lá. Você estoura a idade. Você acha que vão subir os 20 para profissional? 30, não. não. vão subir os 20 para profissional. Subir 5 é muito. Subir falei Se subirem 5. Cinco e desses cinco dois forem aproveitados é. tá bom demais é. no clube é. esses aqui pode ser emprestado pode ser usado não que os outros os outros 15 vão parar de jogar não né? mas vão preencher outras lacunas, outras lacunas em outros times menores ou esse daqui que não jogou aqui vai pode estourar ser lá Estourar lá e a é gente isso. tem caso do do Carlinhos que foi pro é. Flamengo é, é, é base aí. do Corinthians é, é isso, isso aí, aí. Não, não, não explodiu no Corinthians. É rodou, rodou. Olha é o tempo que ele teve que vir para poder aparecer. E com, ah, e com 27 é. anos, 26, 20. Ele tem, ele tem 20 alguma coisa ah, já. É? é, ele não é novinho, não. Ele tem 20, 26 anos. Ah, tá, e foi Pode agora ver. que o cara foi visto. Não, não, podemos falar de tantos outros, cara. Ah, tem muito. Que jogaram aqui e foram se mexer lá. Pô, um, um, os caras que chegaram no Flamengo. Até chegaram o profissional, mas não jogaram. Pô, vamos falar aqui. Jogaram, mas não foram, foram, foram não virar destaque. destaques em de outros times. É isso. Paulo Nunes, Marcelinho, Djalma. Djalminha. Pô, Olha não. o nível que a gente tá não, falando. Não, não. Pra galera entender a dificuldade. Por isso que é aqui muito... a gente diz lip. Se você virou profissional é. de qualquer esporte. Viveu daquela parada ali por um tempo, né? irmão, é tá fudido. É. Tem que... É porque as pessoas não têm noção. Não, não, não fazem ideia. Porque a galera vê só o topo da pirâmide. É. Só é o aí. topo da pirâmide. É isso aí. Pô, naquele time que tu jogou lá no, no Bangu. Tinha o Felipe Dias que jogou base toda no Flamengo. Toda, a mulher é Me contou a história dele. Isso aí, pô. Teve, tinha, teve um menino também, como é o nome dele? O volante. Marco Júnior. Marco Júnior. Sim. Que saiu foi pro do Vasco do, saiu, foi legal e cara. foi pro Vasco. Isso aí. Fez meio que o caminho inverso. Pra galera Desde entender. O... <laughs> pretinho lá que jogava na ponta, que era o um nome dele. Que aí foi pro Vasco e que ele tinha idade errada. É <laughs> o oh, no... um nome dele, não, cara. Um o parceiro, cara. <laughs> é ruim de esquecer assim, mas, mas eu vou lembrar que Caraca. Tinha o cabelo meio. An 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 anos cara. 60. É, <laughs> Era como é que é o nome dele, cara. Aí que a pouco eu lembro. Dava eu lembro. trabalho para caramba. Porra, o presidente é, falava é, que ele é dava. Um... Não, não, não. O presidente fal... ele... ele O presidente e o Varela falava que ele dava um trabalho do caramba é. lá pra ele lá. Pô, gostava de, de um... É. dar um, um é, valela. <laughs> é. é. A gente também gostava de dar é. um Fazer o quê? Enfim, mais uma pergunta aqui pra você. Ah, essa é maneira. Eu gosto desse moleque. Quem é o baixinho que você respeita na areia e é chato jogar contra? Quem é o baixinho? Não vou, se eu falar a pergunta, ele vai saber quem, quem ah, é. Ah, tá. É o. Ele que tá perguntando. Não, toma, Maia! Cara, quem é o baixinho que eu, que eu respeito jogando Caraca, na areia? Melhor que o um gol no Maracanã, é né? Meu irmão, mas é. Mas, pô, mas tem que me dar mais um dica. Tem alguns baixinhos que são foda. Foi Jogador também. Futebol? É, é, igual a você, pô. Assim, é capitão do time. Ah, tem dois baixinhos chatos aí. Um eu vou acertar. Quem é o baixinho que ele respeita na areia e é, e é um jogo chato contra? KKK. Três palminhas. Cara, tudo que tá se aqui. Tá, tá participa da liga, é. é... Se, aí, se tem erra... dois baixinhos um enjoados. É mó amigo que você errar o nome. É, é errar o nome. Porra, tem dois tá baixinhos enjoados. Não, o Brightley. Acertou, o Bright. Ah, o Bright, pô, joga muito. Joga ele muito começou com porque o Bright era é com o B. O outro é com? De Nelson. Ah. <laughs> Você Fui foi bem, para... né? A matemática ele acertou na hora. Não, não. não me entregou o... foi nada alfabético, é Fui. Ah, ah, porra. Não, mas assim, mas, é, mas jogam muito os dois. Às tá vezes vendo? a... Mas são dois clientes também, dois clientes. Mas jogam muito. <laughs> tá vendo? Não, mano? não, não. Mas, é, mas, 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 mas o baixinho, os baixinhos jogam muito, jogam muito. O Bright joga pra caramba. É. Já joga o Bright, né? Um que joga... Desde que ele jogava naquele time do Neymar no Santos, ele já joga futebol então, lá no futebol. Lá em Santos. Sim. Então tem bastante noção também. E o Dina, como... Sinceramente, eu não sei quanto tempo o Dina joga, mas habilidosíssimo, de Nelson é, porra, anãozinho enjoado também, cara. Porra, impressionante, cara. O teu tamanho facilita? Flexia. Flexia. Facilita. Pra pro joga. esporte, né? O biotipo pro esporte de rede, você ser alto, você ter uma qualidade, influencia muito. Tanto que historicamente vôlei, os maiores com qualidade, vai, vai sobressair. Sobressai. Verdade. verdade. Porque, porra, é mais embaixo tem que fazer por toda hora. É mesmo, pra pular. Porra, pra, pra pular pra, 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 ter, defender, pra tudo. Pô, tua passada. É, ver. facilita, facilita. Tem que ser sincero, facilita. É, mas tu tem qualidade? Não, então, mas aí, <laughs> você tendo a qualidade, facilita mais, né? Tá maluco, facilita você não tem noção desse moleque jogando futebol Não, pô. mas facilita mais. Então dá raiva. Sabe o que dá raiva? Que eu f... Agora eu tenho que ver essa merda. Eu tô. caramba, vou ver esse vou que mandar que tá eu jogando. Vou mandar o... Toda vez do jogo eu vou mandar, Fê, bota aí. <laughs> não, pô. Eu aí. Aí eu tô, aí. Cara, eu não vejo TV. Sport TV. Não, e, e outra. Vai... O... E mais, tu vai ter que fazer. vai tem... ter que torcer pro Botafogo, irmão. O mais que você tem intimidade ali sou eu. Não, tem que torcer <laughs> pra você mesmo. Eu vou torcer pra quem, pô? Eu gosto brinca. do Brás. o Brás não dá pra torcer pra todo mundo Primeiro que é o Rio de Janeiro, <laughs> segundo é. que é você. É. Eu fico vendo lá. Aí tem que eu... Tem graça, né? Porra, não, sério. O, o, o Tavinho joga pra caramba. Né? O Tavinho joga muito. O Tavinho, Tavinho é, um, é. Eu gosto de firmar, porque é meu parceiro. Eu acho ele hoje em dia o melhor do mundo. Mas tem alguns, hoje em dia, porra, tem um tal do. É. Sandrei. É Brise Sandrei, a é dupla. É o Tavinho e Gui. Esse sempre bate de frente. Aí tem os baianos lá. É, é. Felipe, meu xará, com o Índio. Irmão, é uma coisa de maluco, cara. É Rafael Longo e Michel. São umas oito duplas que sempre chegam. Paraná e Vitinho. Não posso esquecer ninguém que senão depois os moleques me cobram. <laughs> é, é, Quem mais? Tem mais alguma que eu tô esquecendo? Mas enfim, ele sabe que não é maldade. Mas pô, é impressionante o jogo. Depois, depois bota pro Anselmo ver. Não. Alguns Ma... lances dos moleques aí não, não vai ter aí tem, nada. Aí tem não, aí tem a Mauri que jogou comigo. Ele vai perguntar. E João é ET, mesmo. a bola tem... por cima da rede. Trutar a bola, meu irmão é só para baixo o moleque. Cara, não, é o jogo loucura. é muito físico, muito físico. Loucura. Não e tá muito legal, tá muito legal de ver. Mais uma pergunta aqui. Porra. Tá sacanagem. Tá <laughs> ah, bem bom. <laughs> Qual foi o momento mais difícil da, da sua carreira? Momento mais difícil? Boa pergunta. Momento mais difícil da minha carreira? É, tu te quem fez? Eu já pensei. Pensa bem na resposta, porque não foi qualquer pessoa que perguntou, não. É mesmo? É. Ih, caralho. O momento mais difícil. Da carreira de futebol. A carreira, tua carreira? Tem outra carreira, tu é? não. Porque trabalho no cinema da sua mãe. Não, mas, é não, mãe, então, não, mas não envolve. Não, porque tô pensando na pessoa, de repente, a pessoa que. E, de pipoca, não, maluco. Pô, oh. é o momento mais difícil da minha carreira. Pô, mano, é boa essa pergunta. Ah, cara, já tive alguns momentos difíceis, cara, porque nunca foi fácil, assim. Já tive momento pensando em, em abandonar, por exemplo, quando eu era jovem. É... Eu acho que é. O momento mais difícil foi a transição ali profissional que eu já. Pensei algumas vezes em abandonar. É? É. é louco pra falar quem é. <laughs> Já eu até conheço, imagino quem é. Eu conheço a cara dele, cara. Já de até mesmo. imagino quem é. Quem? Se ce... eu acertar... Vai, fala Se eu acertar... Tu... Claro, não vou mentir pra você. Marcela. Marcela. Ah, <laughs> ela tava esperando falar outra coisa, é. eu acho. A gente teve um rompimento de contrato aí no início. Vai ter problema quando chegar em casa. É, pô, né? Fazer o quê, mais? Não, agora é só problema, pô. É. Dois pardalzinhos em casa... Porra, né, não, esquece. A gente tá sem babar, Marcelo, tô chegando já daqui a pouco, hein? Ih, Marcelo, tá tomando cerveja comigo aqui, esquece. <laughs> Pode alongar essa cerveja. <laughs> que, que, que pergunta que tu quer fazer se, pra ele? Se ele chegou a pensar em mudar de posição durante a carreira. Da pressão que tu tinha, por exemplo, cara, porque na verdade eu não era centroavante, era meia, mudei pra centroavante. Só que quando eu estreiei, aí no Botafogo ele foi uma fase legal. Então eu tava fazendo gol e tal, tal, tal. Eu pensei. Aí eu falei, ah, cara, agora não tem mais como mudar, né? Grande, aí já ficava aquele negócio de grande, pivô e tal. Aí não pensei mais, não. Mas no Bangu, o Alfredo me botou um jogar de volante. Alfredão, <laughs> eu não dei mole, não, hein? Não, pô. Tá maluco chegar onde vocês chegaram, pô. pô até porque tinha, eu... Tinha a hora que eu tava... Teve, no jogo do Vasco, tinha uma hora que eu tava marcando o... Dezinho, que na época eu não lembro qual é. Eu falei, aí ah, é loucura. Até porque o talvez, tava fazendo gol. Tá, e pô, tu chegou não, depois, no Isso sul, aí, o... Não, até chegou antes, mas eu, o, realmente o Lessa, Lessa né? O Lessa. Lessa. Tava fazendo muito gol no início. E eu tava treinando bem, e o Alfredo. O Alfredo é muito homem nessas paradas. Um dia ele reuniu o grupo e falou, ó, já era pro Felipe ter dado a oportunidade do Felipe, fiquei o primeiro turno sem jogar, né? E aí. Mas eu vou achar um jeito de, de dar a oportunidade dele. No segundo turno, ele, pô, recua um pouquinho, vai dar certo e tal. Eu falei, mas. Vou ter que ir até onde, Felipe? <laughs> não, vai ali, não pega o outro não, volante. Não, eu sei que eu vou ter que ir lá dele. Não, aí, não, aí dentro do câmbio, fala... Felipe, é, novo, é, cara. não tem jeito. Lateral, Felipe, ajuda aqui, ajuda ali. Quando eu vi, eu meu irmão, não vai dar, hein? Calma também. Não, e deu, deu muito certo. Deu certo, cara. Deu muito deu certo. certo. E assim, coletivamente, deve ter Só sido... Só com o bom... problema, às vezes, do correr pra trás ali, filho, eu nunca tinha jogado essa posição profissional mesmo. Você encaixa, vai ali, sei o quê. Só que ele me obrigava pela, tipo assim... A qualidade de chegar, tem que chegar lá na área. Eu falei, oh, Fred, não dá, não, irmão. É isso. Você viu é o tamanho escambar. do campo que tá ela já tava claro, grande pra mim, hein? Porra, e bosta bonita, tu olhava, parecia que tava olhando lá o. Oh, oh, meu Deus, e olha que diminuiu hein, o campo. É, é verdade. Aí ah, né? eu lembrava, mesmo, que de base. Você tá Pô, tu virava a bola, <laughs> parecia que era o. Meu Deus. Tu virava a bola, tu ficava olhando. Cara. Parecia que era longe, um via batida é. no meio do campo. <laughs> não, bangu bangu era foda. Além do calor, né, cara? Porra. Porque tu olhava, tu olhava Porra, assim. A gente jovem, jovem, sim, assim, juvenil. Pô, tem vontade de jogar o jogo, o dia do jogo é maneiro pra caralho. Mano, tu chegava em moça bonita e falava assim, pô, hoje é um dia que eu não tenho vontade de jogar bola, não, meu irmão. Que loucura, mano. Agora tem ar-condicionado lá e então, tal, na época não tinha, não mano. Tá maluco, o ar-condicionado ar que é, Felipe? Que pô, loucura. Tá meu. E quem ficava no banco? Porra, Calma. é pior, eu acho. Quem ficava no banco ficava de frente, pô. Antigamente, é, botava o banco naquele é, banco, do outro banco, lado aqui. aquela parada de cimento. Causa, os caras meu... ficavam fritando. Não, não, porque... Já fiquei <risos> no <risos> profissional no banco ali, pô. Que loucura. No chapa quente, Não, profissional. Tu já deve ter pego golaria. Porra. Americano, porra, americano porra, pegou tudo. Tá é maluco, pô. Todos eles, todos eles, tu pode imaginar Eu aí. Eu tenho uma história no Botafogo porra. americano, 2x0 ainda, acabou, buf, acabou a luz. Aí, aquela parada aí. Onde? Lá em campo Lá em campo Aí, volta, daí... Americano 3 três 0 puf, pagou a luz. Ele falei, pô, meu irmão, vamos sair daqui nunca. Sub-20 ou profissional? Não, profissional, profissional. pô. Dô, dô, todo mundo jogando. <laughs> cara, pô, cara, sabe pra não é amado, não? falei: sabe de nada, inocente. <laughs> Logo lá, hein, Logo cara. Logo lá. Caraca, pô, não, é loucura, que né, é loucura. Não, muito, muito, mas é bom a gente falar sobre isso. E agradecer pra a galera que mandou, que mandou as perguntas, pô. A Marcela, pô. <laughs> Não podia, não podia faltar, né, cara? Porra. Marcela, o Brat, né? um, um moleque muito maneiro. O Brate é do um carinho por você. E o rapaz também aqui que eu... O Brat tem que me respeitar que é, eu sou é, padrinho de casamento dele. Porra, então, tem que falar o nome do rapaz que O Jorginho, underline Menezes, também mandou a pergunta legal pro Felipe. Porra. E tem que fazer como o Felipe. Faz como o Felipe, pô. Parceiro do André, vai <laughs> lá na First Class, compra um presentinho <laughs> é. pra patroa. Vai estar tá chegando... <coughs> O dia das mães. Mês que vem tem dia das mães. Maio. maio, maio, maio. maio é dorme me respeita, maluco. Dia das mães, com um presentinho pra mamãe. Eu vou lá, no, vou lá no André. Pô. Com então, certeza. Foi as classezinha, compro uma roupa de cama, toalha, um roupão. Papatrô, trocou um roupão, papatrô, um roupão, né? Pra ela sair do banho, já se secando. Então, merece um roupão, né? Maiara, merece. Marcela merece. Merece. Marcela merece. Então... merece tudo é. da, da minha vida. Que isso? É malandro. Merece, merece. Não, eu sou sincero. <laughs> Marcela mudou minha vida, <risos> porra. Tá <laughs> maluco. Viu? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Nem à toa. A gente tem que receber isso de coração aberto, né, Daniel? Verdade, Lipe? verdade. Já separa esse corte aí pra mandar pro Felipe pra mandar pra ela lá. Mandar. Valeu, galera. Obrigado. Faz class com vocês. Não esqueçam disso. Lipe, vamos. vamos... Vamos falar do, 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 das, das finais do ano passado. Cara, é, eu soube, andei procurando aqui, que não, não foi tão simples assim, né? Enxergar, chegar, né? Tu ganhou os 11 jogos. Não, não mas é porque... O que assim, aconteceu? Tem que contar a história tem, toda. Tem que ter um vencedor, não tem que ter um vencedor no jogo. Tem que ter jogo. um vencedor. Não, não tem... Tem jeito, empate. Não tem empate. É a única tem... coisa que não é igual ao futebol é isso, não tem empate. Não tem empate. Tem que ter. Fala você. Só que assim, com essa parada que tu falou, que... Bota, essa pressão sempre vai rolar, ah, mas o Felipe vai, pô, vai deitar, não sei o que, no primeiro ano tava do mesmo jeito, teve isso, não tinha perdido pra ninguém, não sei o que, chegou na semifinal, São Paulo, mesmo da final desse ano, Vê, pra tu ver a raiva que eu tava esse ano, cara, ganhou o primeiro set de 18 a 8, segundo set, no momento, 4 a 1 a gente, vai pô e na... o então, mesmo time, o mesmo time seu. Não, era o Paraná, não era o, o Gui nem o Amauri. Tá, tá. Cara, do nada começou a dar barata voa. Perdemos, fomos desclassificados na semifinal. Então ficou aquilo. Cara, eu juro por Deus, filho, eu acho que nem no futebol. Cara, eu fiquei, meu irmão, que isso, que loucura e tal. Enfim, então começou o ano passado. Eu já ligando pro time e meu irmão, esse ano eu não quero perder nada. No Paralela Liga, tem uns torneios de ex-jogador com nível A. Que aí você fica em quadro o tempo todo e eu jogava com o Tavinho. A gente foi nove vezes oito vezes campeão dos oito torneios, mais o um torneio do, da liga. Então, assim, quando chegou nas finais, Tavinho, e, cara, tava uma parada meio tensa, assim. Porque, a que você vai perder de novo? E na semifinal, o jogo foi tipo a. primeiro set foi a 30, 28. A gente cara. quase perde o primeiro set, aí ganhamos o segundo. Aí na final também o jogão e tal, e ganhamos, mas. Foi tenso. Foi contra quem a semifinal? Foi contra o Vitória, cara. Teoricamente, pô, preto é um pouco mais velho que eu. Sim. tal, Pô, vai ser, vai ser. Botafogo vai ganhar. Cara, foi, meu irmão. Foi, e foi com o mesmo cara, o Paulinho, Jóffo de vôlei, que ano passado jogou pra caraca no São Paulo, fazia pont de saque e tudo mais. E eu falei, não é possível que o Raiva vai cair duas vezes no mesmo lugar. <laughs> não é possível, cara. Cara, e, e, pô, foi a primeira vez que foi no. Pô, foi no chá de tênis aqui da. Onde foi a Olimpíada. Ah, sim, de cabi, pô, 8 mil pessoas. Caraca. Óbvio que não deu esse público, mas deu um público bacana. Então, por estádio já é outra atmosfera, né? Foi legal, foi legal pra caramba. E esse ano foi esse ano passado que o Tavim machucou? Foi. foi. A história desse jogo foi primeiro jogo lá na Bahia, que foi contra o Brice Sandrei, que também é uma dupla muito top. O Gui machucou o joelho. Aí eu tive que ficar até o final. Aí ganhamos, foi uma parada maneiríssima. E no outro, logo seguinte, na outra rodada seguinte, o Tavim machucou Caraca. o joelho. Aí tive que ficar até o final também, aí a gente ganhou o jogo com. A Mauri jogando no lado, teoricamente, dele errado, que ele joga na esquerda. Joga no meu lado, né? Sim. Quando eu saio, ele entra no meu lugar. Ele teve que jogar na direita. Meu irmão, aí foi, porra, foi loucura. Aí os moleques não acreditaram. falei, é, às vezes acontece. Às vezes o velhinho vai bater em vocês, calma. E os moleques são muito mais jovens. Porra, esse baiano aí tem 21, 22. O Brice Sandrei tem 25, 26. Pô, estamos quase 40, né, Pesa. Eu tenho 44, O Tavinho tem 25 anos, pô. É verdade também, é garoto. Eu vi 25, pô. 26 no máximo. Cara, tá, 25 é a idade do meu filho. Pô, é, fora, às vezes eu olho e falo, <laughs> caralho, né? que loucura. É verdade. É Mas tem que bater palma, tipo o Alex, viu? O Alex joga jogo, a Vera, 50... O Alex deve estar tá com o quê? 53? É, o Alex tem mais 52? 50. É isso mesmo. Alex é um cavalinho Viu, dá pra cara. tu jogar, pô, tu tá com 54. Acho que né? eu vou começar a procurar quem é teu amigo lá. Só pra fazer shark ataque. <laughs> eu não tô começando, cara. quero attack, começar. Não, não me arrisco, não. Pô, o Dedé tá dando um shark ataque outro dia, dia né? Na... Ah, o Dedé acho que vai jogar liga. O Dedé vai jogar o Vasco. liga. Vasco, acho que vai. Notícia fresquinha aqui. Pô, o Dedé, o Dedé, o Dedé, o Dedé, o Dedé assusta, não assusta, tá? O Dedé não passa na porta, pô. O Dedé, eu falei pra ele, meu irmão, tá, tá me não assustando. Não passa Tulei na porta. Eu falei do outro da lado porta. da quadra, e falei, caralho, meu irmão. E ele pula, malandro. Pula pra caralho. Mas ele tá. E ele tá desse tamanho, ó. Tá mas é bizarro. A peitada ele tá dele vai um lá. serviço lá, de segurança. O <laughs> Dedé muito Dedé, forte. É, moleque sacanagem, gente. Não, o Dedé é jogando pra caraca, tá? Shark attack. Mas não tá por não. Vai ter antidoping nesse bagulho aí. Os é... caras estão começando a falar que vai botar antidoping e vai cair alguns aí. Caramba, mas o Dedé tá muito forte. Mano, mas muito. Um beijo pro Dedé, é um ele, moleque maneiro. Beijo demais. beijo também, Dedé. Mas ele já era forte jogando, agora ele tá tipo o Schwarzenegger. Cara, ele tá muito Ei, forte. Irmão, é bizarro. Cara, tá muito forte. Tu o Dedé no Instagram fazendo força. Caralho. Que isso, cara. É loucura. Eu fico até com vergonha de postar tu fazendo ah, força. É loucura depois. mesmo. <laughs> o Dedé é. deve ter o quê? Meia altura? Dedé não. Se dedé não... é maior que eu. Cara, o Dedé tem 1,95? O Dedé deve ter 1,93, 1,94. Deve ser do tamanho do baiano. Caralho. Irmão, eu tô olhando de perto. Mim, irmão. Engolhe um tá... armário? Não, deve estar tá pesando uns 100 quilos ou mais. É, se não for mais. É, é pô. Cavalão. Pô, forte Acabado. pra caramba. Moleque maneiro. Pô, muito bom. Pô. Tomara que ele jogue mesmo, cara. Pô, né? vai pô, ser maneiro. Cara, só, só sangue bom. Só sangue bom. Diego, Michael, Dedé, é. tu, Brighton. Alexandre, de Nelson. Alexandre, Alexandre. Alexandre joga. Tá jogando que time, Alexandre? Vasco. No Vasco? Dizem que ele vai ceder pro entrar e vai pra algum outro Quem? Pô, ó, time. Em Alexandre Alex jogou em, em pouco time. Alexandre para jogou em time. Jogou Alexandre. Preto, Mancini, Alex Dias. Pô, Mancini... Pô, maneiro, Mancinho. É porque todo mundo, que pô. Ele, tipo, é. Pô, Mancinho jogava muito. É, quem mais que tem? Ivanilson e o Thiago Luiz jogou no Santos, lembra? Thiago Luiz, Thiago, Thiago, Luiz Thiago Luiz. Thiago Luiz, Thiago Luiz. Lembra que tinha um, um atacante? Isso. Era o cara é cabeludo. Zé Luiz? Né? Ele era o cara, o cara já do Zé Luiz. O, Zé Luiz. o Thiago Luiz era o cara. <laughs> o cara é é. cabeludo. É ele é cabeludo. Ele Cabelo de boneca velha. Hoje em dia ele tá com os cabelinhos e. <laughs> Cabelo de boneca velha. Tá <laughs> é, você, falar agora você. Cabelo de boneca velha. É, ai, ai. Ai, cara, maneiro. Felipe, vamos agora falar de uma parada que, vindo de você, pra mim não me, não me surpreende. Acho que é muito legal a galera saber. É, dá um, fala do teu instituto aí, do que vai sair. Pô, esse eu, eu tava, se você não perguntasse, você ia falar. Você tipo, tá maluco? <laughs> não, é porque assim, já era um sonho há um tempo meu mais, mas do meu pai também, porque meu pai tem uma rede ali na Garcia, na zona sul. E ali, você sabe que a Zona Sul, ela é. Em volta dela tem diversas comunidades, enfim. E, cara, foi uma coisa muito legal que a gente foi através. Tem que até aqui fazer alguns agradecimentos. Tipo, para Rafael Pisciani, que é um moleque que estudou comigo, secretário de esporte, que fez um... a gente fez um projeto e foi aprovado. e Pegamos fomos pelo ICMS. E assim, completamente social, o intuito é realmente... Porque a gente pensa que não, acha que é bordão, mas salva a vida mesmo. Sempre você tira do... O esporte salva a vida, irmão. Do esporte você consegue tirar as crianças, elas... Vai ser, vai ser dois períodos no dia. De manhã, quem estuda à tarde vai fazer de manhã. Quem estuda de manhã vai fazer à tarde. Então, tem que comprovar a escola. Tem que comprovar. Hoje em dia é, é mais complicado. Tem que ter a... é direito de imagem do pai. Você... Opa! É o calma, gente. <laughs> é, e, e, tipo, o pai se autorizar, vão ser 150 crianças na Zona Sul. Caraca. É, vai ser legal. Então vai, assim. Vai, onde vai ser? Onde vai ser? Vai ser e, em frente à rua Garcia Dávila, da, de Ipanema. A Light, não posso esquecer aqui, que a Light. Se não fosse a Light, esse projeto não estaria saindo. Que a Light Investiu no projeto. É, Banlek, é outro patrocinador que tá com a gente. Atleta. E me casa, eu não posso esquecer de falar desse Será que eu tô esquecendo algum? Não sei, quiser perguntar alguém aí, pega o telefone e pergunta. Pergunta a Siri. É. É. Tá faltando é. alguém, Siri? Mas não tá não, mano, não tá não. Sim. Tô bem indefinido enquanto isso, não tá não. Só que assim, o o que você falou, é... Meu pai também tinha esse sonho. É... E, e vindo pelo lado do futebol e não vindo do futebol, eu acho que é legal também, porque... A, a, para se expandir esse, esse projeto do pela orla... Fica é legal, né? Sim, sim. E assim, sim. E é, aí você pega a Zona Sul, a Barra tem a sua comunidade também, a Rio das Pedras ali você vai atingir, você divide entre... Entendi. entendi entre entendi, núcleos, entendi. né? Mas ele começa na, em frente à Ciedade. Vai começar o projeto lá. é espalhar para as outras praias também. E o projeto é espalhar. Inclusive, eu já tive mais dois convites fora do Rio. Você Caraca, acredita? Que legal. legal. Eu acho que sempre quando tá ajudando, cara, essa parada, eu sempre tive essa parada comigo de ajudar. Meu pai... Sempre meu pai ajudando muito, então se ajudar a pessoa que não tem mesmo. Eu frequento, hoje eu tenho um grande amigo que é nascido e criado no Vidigal, que é o Thiago Martins, então eu sei como é que é, eu frequento ali pra caramba. Sempre frequentei por causa do Ives também, no Complexo Alemão. Isso, isso, moleque Ives. moleque Ives. Pô, cara. Então, assim, tá muito bacana. Fiquei muito feliz, Fê, na... Quando saiu mesmo, né? Acho que vai dar uma... vai dar uma ajuda boa pra galera mais, mais carente. Pô, muito legal, até porque ali na zona sul não tem tanto. Não tem tanto, tanta opção é. para você fazer esportes, pelo que eu, assim, eu não sou, sou um expert de zona sul, conheço muito pouco, mas Não, de, de esporte de na areia? É não na areia não, eu digo, por exemplo, tem o Flamengo, ali tem Ah, você diz para galera É, para galera de, Mais descer pra fazer um esporte algum clube assim, alguma Sim, coisa é. assim, não tem. Não tem. Verdade. É isso? Tu tem é. a praia e na praia tem vôlei de praia. É isso. Tem o que, tem mas não há parada de do... fato não tem. de futebol para te ensinar para te tirar não tem os CTs particulares isso aí não tem muito não de graça não de graça não né? não de graça né não cara? tem essa é a parada é. e o legal Felipe dar os parabéns para você mesmo porque você já vai tirar a criança da rua né? da rua a gente diz não é que mora na rua gente é porque do tu oço, vai, né? vai para a escola Fica em casa depois é, você é fazer porcaria. Não vai ficar na internet, no é, celular, vendo um monte de coisa boa ou ruim. Entendeu? Não dá pra controlar. Vai fazer um esporte. E o esporte, você tendo o gosto, você só vai poder continuar lá se você estiver estudando é, na escola isso é muito e legal. indo bem. Esse triângulo é muito legal. É isso aí, uma coisa liga a outra. Não, eu tô tentando também. Vão ser todas as quintas-feiras, de 9 às 11 e de. Uhum. 5 às 7. 4 e meia, às 6 e meia, um negócio desse. Depois eu vou confirmar, mas eu acho que é isso. E de 15 em 15, eu tô tentando trazer... Pô, Fernando, vamos lá. Conta 20 minutinhos da tua história, como é que foi. É... Pô... você sei eu posso chamar de tio. Tio Zico, vamos lá, conta como é que foi tua história. Meu pai vai lá. Ele vai a pessoas que tem um... Tiago Martins, como é que foi tua história? Conta aí. Então, assim, isso também acho importante pra criança que Escutar, ver exemplo. Hoje eu acho que te... falta um pouco de você falar, caraca, meu. Cê... Quando você subiu, quero era teu ídolo? Tinha isso. Eu Sim, não isso. vejo um cara. Pode falar. O Juan, daí? Quem? Você... Juan. Juan. Então, assim. Eu, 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 é, minha idade meu... é muito próxima, mas ele já jogava no profissional. Isso, meu pai fala muito. A gente tinha espelho, pô, viu? Eu acabava o treino, de vez em quando ia embora pra casa, eu falava, cara, vamos pro time do Vasco, era de mundo, Romário. Eu falava, meu irmão, você não um vou ter oportunidade de chegar perto desses caras? Entendeu, Tu? Sim. Falta um pouco isso. Que por Falta acaso um é aniversário do Edmundo hoje. Ai, Raimundo, parabéns, irmão. <laughs> Mas assim. Saúde. Saúde. Mas assim, não tem, cara. Tu acha que os caras de hoje param pra ficar vendo os caras. Eu acho que nem pode, né? Acho que nem pode. Verdade pô, hoje. Isso era acontece. do caraca. Fernando, isso era não. do caraca. Essa interação não deve nem poder verdade. Nem poder mais, verdade. eu acho. Não verdade. tem, pô. Verdade. Você fica, pô, o moleque vai pra casa, o moleque. Eu tenho certeza que se você deixasse, eles iam ficar lá vendo uma rascaeta, sei lá. Vai ter falta, aluna, tocar na bola. Vê entendeu o um treino dos caras, ver como é que então, faz. Então, assim, você eu tentar levar um, um Diego Ribas lá, Diego, fala aí, Diego Souza sei lá quem for. Pô, os caras, moleque, olhar olharam e falaram, caraca, o cara tá jogando aí no Grêmio, meu irmão. história de vida não foi fácil dele não, da maioria, né? E, aí, e a gente volta lá no que a gente falou, no, no meio da nossa ideia, da nossa resenha, ou no início, de que... a gente vê muito o topo da pirâmide. A Exatamente. base, assim, a base, eu digo... Onde a pirâmide é formada ali no início, porque não dá pra fazer, fazer uma pirâmide de cima pra baixo, tem é, que fazer de baixo pra cima. É isso. A grande maioria tá ali. E isso é do caramba, irmão. Do pô. caramba, do caramba. Já, já começou? Quando começa? Quando começa é... dia 11 agora. Dia 11 de. É. Então, a História tá convidado pra ir lá, né? Vamos ver é. se eles vão dar uma moralzinha não, pra tá mim. tá maluco, pô. Quando você quiser, pô. 11 é. de, de abril. 11 de abril. 11 de abril. Porra, fala o bagulho direito, vem, tá? Né? É. Sexta-feira que vem. Sexta-feira que vem. Não, é quinta, não? Ontem. É quinta? Acho que é quinta. É, é, quinta. é o, dia, o dia que a gente vai gravar lá com o. Mas não tem problema. Vocês estão convidados um... quando quiserem, qualquer quinta é. ir lá. Não, a gente vai. O dia que a gente, é, uma... é o dia que a gente vai gravar com um rapaz, Hilton. o Hilton. Hilton. Hilton é um amigo do Anselmo. Tá convidando a gente já tem uns, <laughs> uns cinco meses pra gente ir lá. Tem que Só ir, tem que ir. Que... Não, tem que ir, claro, pô. Como é que eu vou negar um convite pra vir no podcast? Se eu convido todo mundo pra vir aqui, pô, tá maluco, pô. <laughs> Totalmente não, que... discrepante essa parada. Não, mas vocês estão convidados a qualquer quinta. Só não só pra mim jogar. Não, vai, <laughs> ter, vai ter que bater uma bolinha. Vai jogar eu e o Anselmo. Vai acabar com o teu projeto. Vê <laughs> <laughs> quando o cara é bom, o cara fala, viu? Não, vamos jogar eu e ele. Caraca. Pô. Aí ele vai botar o um, Anselmo em cima da linha. Não, não. <laughs> eu fico naquela cadeirinha. No teu cade... É, eu fico sentadinho ali. Não, botou... ele, ele pode colocar você numa cadeirinha dentro da quadra que você vai tocar na bola. Não. Nem assim tu que fazer merda. São três. Com certeza. São três. São dois. Pô, eu tinha vontade de jogar com o um cachorro. É. Já viu que tem um cachorro? Caraca, eu já vi joga... esse vídeo. Já viu isso? Oh, o cachorro joga muito mais que ele. <laughs> é. Joga muito mais que você. O oh, cachorro de boquinha assim, né? Já porra! Vi isso. tá maluco, porra? Não, Border joga... Collie. Border Collie, é. Porra, jogar pra cacete, maluco. Joga não erra é uma. Não, cara, parabéns. E um legal, eu pensei, a gente falou outra coisa, eu pensei. No lugar que você começou. É, ali viver. Meu pai é, morou ali quase. É isso toda aí, toda. Na, na, na quadra, né? É. Na, é no mesmo lugar, né? É. Que você começou a jogar futebol aí aí. É muito legal. Aquela praia é muito legal. Aquele ponte ali de Panema é muito legal. E, e, e o mais legal é que não. Tem um projeto social da Carol Sober, filha da Isabel, no Leblon. Que é bem legal também. E vai ter agora o primeiro em Panema. Então é maneiro, né, cara? Porra. As crianças terem a oportunidade também de ir ali, né? Porque eu não sei se elas vão ali, enfim sei da onde que a, as inscrições estão rolando lá no site. E pode vir criança de qualquer lugar, tá? E como é que tá? como é que estão as inscrições? Tá legal? Tá, cara. tá, tá maneiro, graças a Deus. Tá maneiro. Tem muita gente da Cruzada também, ali do Leblon. Porra. Legal. Não, deve ter muita gente mesmo. Tem a galera da Cruzada, tem. Vidigal. Ah, no Vidigal. Só, pega um pouco da Rocinha, Rocinha, Vidigal, legal. Cruzada. Aí você vai pra Copacabana, tem. É, Tabajara, Tabajara, Chapéu Mangueira, chapéu. o Morro do Cantagalo em Paremã. Tem muito não. morro ali, cara. Na... Vai que, tu vai ter que arrumar mais um é. tempo. São, quanto, são então, quantas? Esquadras, são a, quantas quadras. É uma só, mas quando acabar a inscrição não tem como fazer nada. Verdade é essa. É isso que eu tô te falando. A, o pedido aí. Pô, ir pra outro núcleo, abrir um outro núcleo, e a intenção é expandir. Pô. E a areia ali em Ipanema não é tão grande, né? Não, não é tão ah, larga. Ah, não é, não. É, não é igual Copacabana. Não, Copacabana é o um mundo, é. É, verdade. Porque aí não dá pra fazer mais quadras. Pô, mas que maneiro, cara. Parabéns. Parabéns. Fiquei feliz quando foi a gente legal. bateu um pau que falou. pô, vamos lá falar dessa parada aí, pô, na moral. Foi legal, foi legal. Ou até cerveja tem hoje, pô. <laughs> pô, cervejinha, <laughs> não. Evoluiu. Tá não, valor... tá lindo, Nisso, tá lindo isso aqui. Quando eu vim era a mesinha aqui, né? Isso, isso. Tá, legal. Maiara, tá, mais, tá, tá mais de casa legal. mesmo. Eu dormi, eu dormi, ela pegou o cartão e foi lá. Moral. É, a gente tá pagando isso aqui, isso aqui até um ano, Tô pagando até hoje. É, já pagamos quatro. Já mano. pagamos quatro. É, Dezembro, janeiro, fevereiro. Mas é. ficou mais aconchegante. Ficou. tipo, de sala de, de, de resenha em casa. Ah, não, tá legal, tá legal. E eu quero, eu tô pensando em fazer. Uma hidro. De trazer o Zé. <laughs> Pode oh, vocês vão ah, evolucionar meu... os podcasts. Pode ir na resenha na Hidro aqui. É. Ah, Hidro. Cara, você tem que deixar de falar. Lembrei da resenha. Tava na casa do Renato ele me falou uma resenha do do Jonathan. Vocês estavam lá depois do jogo. Aí... A Rui vai entrar aqui. Não, a Rui você não pode tratar tá, o Juninho Paulista. O <laughs> Rob que é brincando. Mas pô, o Jonathan é bom Jonathan... demais. E ele tira as paradas do, do nada. nada. Do nada. Do nada mesmo. Qual o Renato tá falando? Augusto. O Renato Augusto. Cara, não. Aquele dia foi muito maneiro. até pouco eu não vi o Renato trocava uma ideia com ele. Foi que moleque sangue Esse bom. Sangue né? bom demais, né? Que moleque sangue bom, pô. Dá um beijo pro Renato. Boa sorte, né? Amanhã tem. Ah, é, mano. Amanhã, tem amanhã tem vai descarregar um. Cara na, na altitude. <laughs> Meu Deus. É contra quem? Fluminense. É altitude, né? é? o único jogo na altitude que eles têm, né? Não sei quem. É? Pô, já começa nessa pegada? O Flamengo tá jogando agora, pô. O Flamengo tá, jogando, o Flamengo tá, jogando, tá jogando. agora. Tá é. jogando agora contra o Milionários. E pelo que eu não recebi nada aqui, intervalo 0x0. Zero zero a altitude é, é foda. Eu fiquei, é, dependendo do vale, aqui é altitude. né? É altitude também, né? Ah, é 2,300, eu acho. É, esse é do Flamengo 2,600, se eu não me engano. Piorou. 2,600, 2,600. E muda, cara, porque, meu irmão. Já, já jogou na altitude? Pô, eu joguei contra o Onze Caldas. Meu Deus. O avião descia na, na, na montanha. Pô, não, e, na, e tinha uns é. lugares. Não, esquece, pô, <laughs> esse, tem um lugar chamado no Equador Cuenca é o nome do lugar. Tem então, um Deportivo Cuenca. Deportivo Cuenca. É lá mesmo que a gente foi jogar. Segundo jogo do Pretoriano. Do, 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 do aí os moleques na semana, caraca. Tinha um molequinho que tinha medo de avião e ficava assim. O aeroporto lá é um. Porra. Sei que. Eu falei, pô. Eu falei, o cara me falando, você semana. Eu falei, irmão, mas o que, que é a parada? Explica aí. Não, não é, filho. Você chega, tem uma montanha aqui e uma montanha aqui. O avião tem que dar a volta e pousar no meio. Eu falei, ah, não é possível. Tá bom, é. sério. Tô falando sério, você vai ver. Caralho, Fernando. Eu tenho um pouquinho de medo de avião. Meu irmão quando chegou, ele dá a volta, deve ser de propósito, não é possível. Os dois <laughs> montanha grande, pra... ele dá a volta aqui, ó. Aí vai, sabe que nem o Santos Dumont quando vai voar no mar? Ele Sim. vai... por Ele faz a volta descendo. Porra, que loucura, irmão. Não é possível, cara. Por que, é que não desce reto Caraca, no meio não das duas? duas na não dá pra tu entender, né, cara? Caraca, que loucura, cara. Não, cara, pra quem não, não nunca ah, eu tenho passou medo por de esses avião. perrengues, assim, eu tenho é, medo. a parada mas, é mas, muito Não, o Jonathan é um absurdo. Mas, mas assim, mas... Sabe que ele tava aí, né? Tava aí. Ele veio aí, encontrei com ele. Ah, é verdade, eu vi alguma coisa. Você sabe como é que ele veio de Fortaleza, né? De ônibus. Ele veio de carro, pô. Puta. Ele, ele veio... sempre tem essa história famosa. De ele veio de carro. Sabe que em dezembro ele veio pro Jogo das Estrelas? De carro. E agora é, né? ele veio de novo, pô. De carro? O, o que eu ia falar? Depois que eu tive a Flora Joaquim, cara, eu juro por Deus, não é mentira. Às vezes no avião eu fico. Pô, viaja pra caraca. Eu, eu, coisa que eu mais odeio no avião. O avião vai sair, pizza, aqui. eu não tenho pavor, mas eu tenho uns. Uh, o avião vai, né? Faz aquela força. Uh, daqui a pouco o avião faz assim. Uh, ah, meu irmão, <laughs> quando eu faz esse assim, outro. Uh, Fudeu. Tem dá dar uma estabilizada, né? É, dá uma estabilizada. Ou apagou o motor. O que que tá acontecendo? Mas tá ligado que pra viajar, não é bom viajar você e a Marcela junto, não, né? No mesmo avião. Meu né? pai sempre fez é isso. Bom. Tô zoando, tô brincando. Meu pai sempre fez isso. É mesmo? Cara. Ah, vai, acertou no clube. A gente ia depois, ou ia um com ele, o Sempre. <laughs> É, porra. Tem vários que de fazer isso. A galera aí que tem muita coisa pra deixar. <laughs> ah, essa aí. Né? Viaja um em cada voo. Um em cada avião. Tem dois aviões. Um no avião, outro vai em outro. Cara, mas. Parabéns, irmão, parabéns. E, Obrigado, e como irmão. é que a galera faz? A falou que tá bombando. Pra se inscrever. Se quiser, tem se inscrever. Tem é o site lá. É o site? Instituto Felipeadão.com.br. Vai entrar direto no site. E o site tá bem explicativo da. Tá, dá pra escrever mole. É, é logo simples, o Anselmo consegue fazer. Ah, tá, você é muito <laughs> de Ele <letras, hein? risos> tá lá. A inscrição <laughs> tá bem grande lá. Né? É inscrição, parada. Tem mais alguma aí, coisa? O site te oferece mais alguma coisa? Ah, ou é basicamente cara, isso? Não, conta um pouco da história do projeto, de como foi criado. Conta a história de pai para filho, que, como meu pai passou isso. Então, tipo... fala um pouquinho, como é que foi criado? Ah, na verdade, o meu pai sempre me introduziu no futebol, em férias, essas coisas, futebol e futebol. E a gente vem há uns dois, três anos conversando sobre isso. O que fazer com aquela rede ali? Tem uma história maneira. Enfim. E aí, a gente puxou para o lado social porque... Falou, Felipe, tem vontade de dar aula? Falei, cara, de abrir uma mais um CT Entendi. do que tem. Pô, maneiro do caramba. Vai ser o que é mais tu Abrir uma parada social para ajudar a galera que precisa. E a ter contato com o futebol, que é uma parada assim que eles... Difícil, né? Porque assim, até tem ali, o cara desce o vai na Para Ver, mas não sei se os caras são incluídos, porque pô, é tudo rede. Vai na rede do, do Leblon, meu irmão, não te deixa jogar, não. Se não for esquece. não tem nem que chance de entrar na quadra. Então, assim, eles vão ter uma rede deles um dia na semana pra, pra ir ali aprender, jogar, escutar alguém, uma história de vida de alguém, enfim. Isso vai mudar um pouquinho na história deles. E Quais? não me impede de fazer uma escolinha à parte. Um... Entendi. E qual entendeu? a idade dos meninos lá? É, do, é de... Na verdade, é de 8 a 18. Então, assim, você pode pegar... Você abrange bem, entendeu? Vai ser... Cara, eu acho que vai ser do caramba. E com certeza, aqui no, no nosso país, tu vai descobrir alguém pro esporte. Você não, vai, não não ver. vai descobrir pro esporte, fora todos os outros que tu vai salvar. E com certeza, também, tu vai ter que arrumar um outro lugar. Ah, se Deus quiser, é o que mais quero. E assim, não vai ser só o, o futebol, vai ter, ter o lanche deles todo. Pelo menos você fazendo um pouquinho, se cada um fizesse um pouquinho, te vai. Vai ter o lanche, vai ter o suco deles, enfim. Então, não, vou, não, vou lá descrever. Vai ter, vai ter a bolacha. Vai ter a bolacha, é. a bolacha caramba, pô. Maneiro. Fala o site de novo para galera não perder. Instituto Felipe, Adão. Instituto Felipe Adão. Você que está interessado, vai lá, se inscreve. Mesmo se você não for se inscrever, vai lá para conhecer, saber como é que tudo aconteceu. Até porque, quando faz Tem isso. Tem o Instagram também que indica, que é o Instituto Boa. Felipe Adão. Arroba Instituto Felipe Adão. Arroba Instituto Felipe Adão. E, e, e fala logo o teu Instagram para galera também Felipe lá. Felipe Adão. Ih, caraca, calma aí. Felipe Badão, né? Porque eu tenho o Barreto, não posso esquecer da minha parte do Barreto. Ah. Felipe Badão. É isso, arroba Felipe Badão. Arroba Felipe, até porque senão tua mãe, porra, me mata. Corta teu pescoço. Né? É. Arroba Felipe Badão. Felipe Badão. Badão. Então falei Badão. Não pode, Não. se falar com V vai me ferrar, né? Isso aí outra palavra que eu sofria. Ah, meu Deus. É. Brincadeirinha. Arroba Felipe Badão. Badão, cara. Badão, porra. Arroba Felipe Badão, Fernando. Beadão, fala. Beadão, acho que é pior. Soa pior, sabia? Verdade. Sem falar Felipe B de Bola Adão. É isso aí. Vai lá no Instagram e arroba Instituto Felipe Adão. Pra você entender. Certeza que deve ter um linkzinho que você clica Tem. e te leva direto pro site e você consegue se inscrever. E como é que quer perguntar alguma coisa para ele mais? Já perguntei, já vou fazer a inscrição lá para o meu <laughs> lanche. Eu, eu tô preocupado por fazer essa pergunta pro Iberê, Tem alguma coisa para perguntar para ele? <laughs> Ele sempre tem, mas agora não tem, não, Iberê? Como é que é? Ele perguntou, boneca. Pô, ele é, Perguntou. Cabelo de boneco. Mayara, tem? É. Fiz tudo direitinho hoje? Ah, deu 10. Se você Nossa. liberar cerveja e amendoim, a gente faz as coisas é, direito. Não tem como esquecer. <laughs> Porra. Entenda, entenda que a gente fez tudo bebendo a vida inteira. Não pode mudar agora. Mudar como... agora dá trevo. Porra! Como é que te conta nas redes sociais, Anselmo Paiva? Anselmo Paiva vida massa. É. Se é te... Ele sempre teve esse bordão, né? Desde as antigas. Bordão não. Mão, que eu esqueço isso. o nome, ele esquece. O nome, é, pô. eu não Eles... queria é. falar é. isso. É. Cagueta ah, não. Mas é igual. Você falou do Luiz Henrique? Do Henrique. Pô, meu, garoto, meu, pai. meu garoto, meu é, garoto. Vou pegar é, então. Mas meu pai, pô. Ô, meu garoto. <laughs> meu irmão, falou meu garoto, pode ser que ele tá caraca, nome esse cara mesmo. Tô entregando meu não pai. Sabe, mas é, Mas é mesmo, que é vida mansa. Que eu Adão. esqueço, eu não gravo. Beijo, padrão. Cara, teu pai é um coroa sensacional. Sensacional. Pô, ainda mais quando ele tá jogando. Porra. Tá jogando de, de De short branco na chuva. <laughs> Lá ele. Lá ele. Getúlio que gosta. Ai, ai, que tá. isso, cara. Adão, ah, pô. Agressivo. mano. não faz mais isso, não. Por favor. Não passa mais isso. Tu Tô lembrando do jogo que eu tô falando. Pô, tá maluco? Fala pra ele, ah, meu irmão. Sempre queria ele solto. Vai... <laughs> sempre tem uma frasezinha pronta. Né? Sempre, sempre, sempre. Um beijo, pro Adão. Um beijo pra tua mãe, <laughs> Pô. Tua irmã. Tô junto. Marcela. Tamo junto, tamo junto. Ser humano que te atura. Porra, essa aí é guerreira. Marcela, sangue bom demais. Como é que te conta, Iberê? Arroba Carlos Iberê. Arroba Carlos Iberê. E qual o outro? Mindset Futebol. Mindset Futebol. Que isso, velho. Vou começar maneiro, a seguir. Né? Agora. Tomou todas lá no Foot Summit. É mesmo? Ah, é, já é. Fiquei, eu fiquei sabendo. Cara, certeza, cara. Cara. É, tá é. Gostou do Foot Summit? Porra, é. mas ele gostou da paz da noite. Eu Elogiar semana. o GV, O, o GV, pô. é Não, pô. falei pra ele, pô. O evento foi absurdo, muito legal. Futebol Parabéns. Agradece. Falei isso falei. no Instagram e falei isso pra ele. O futebol agradece, meu irmão. Por isso que a, a gente. precisa de parada mesmo. Tá maluco precisa de troca de 10, é network relacionamento tinha um bolinho que era sacanagem no é intervalo <laughs> é comi oito pedaços <laughs> oito pedaços de cada é. em dois de dias cada diferentes. dia eu comia oito só que o, o primeiro dia foi de que chocolate isso? e o segundo dia foi de laranja é pô, de laranja é. sacanagem é. como é que encontra a Mayara é. Anselmo? eu Maiara Reis B com Y e tá aberto Tá abertinha. <laughs> o Instagram dela. Aqui é... E homem, tá aberto cara. essa caraca. <laughs> Ai, galera. E pra encontrar o storycast. Cache... Caraca, acho que eu fiz merda aqui no microfone. Vem aí, Mara. É... Pra encontrar o storycast, galera, em qualquer rede social. Se você não quer gastar os seus dados, vai no Spotify, que tá lá no Spotify agora numa velocidade absurda, né, Iberê? Dias, dias. Iberê tá voando baixo. No, no Spotify também tá no Quai, TikTok e também no Instagram. Vai lá, segue o Storycast que tu vai encontrar histórias tão legais quanto essa e vai que você consegue ter uma ideia para dar uma pivotada dessa aí. O Felipe fez, o Felipe saiu do futebol e conseguiu se, re, se reencontrar nas competições no futebol e, e hoje tá em dia 11 de abril tá lançando o Instituto Felipe Adão para ajudar um monte de crianças. Pô, é Amém. bom pra caramba ter um amigo desse jeito. Parabéns, é, é irmão, parabéns. Que... parabéns mesmo. Pra mim me encontrar é Fernandão, sem o tio, né? 04 Oficial lá no Instagram. A gente tá falando de futebol, tá muita coisa do storycast. E tem a parte que o mais gosta, que é a hora do meu molejo, da... tem aquela dancinha, né? O Samuel Agora tem, é? Nessa, o Samuel hein? Não, eu tenho, eu gosto da hora, sabe de qual? Teu Instagram, Fê? cafezinho. cafezinho. cafezinho cafezinho titular. Titular, pô. Mais titular do que o acho que tá no Flamengo. <risos> <risos> Galera, muito obrigado. Felipe, sem palavras. Pô, tá Brigadão, obrigado, obrigado a vocês, cara. Obrigado. Primeiro, ó. Primeiro repeteco do Storycast. É você. mesmo? Pô, que moral. É, é primeiro repeteco Caraca. do Storycast. Pô, agora me senti lisonjeado. chama-se Felipe Adão. O que, que foi? Não, ele não teve duas vezes, não. O Felipe Adão é o primeiro. A Maia tá pegando a doença do Anselmo Paiva, gente. É. Eu, eu tô pegando o seu pé, se eu fizer errado. Ah! Cara, fala pra você. Pô, eu perdi vou errar. essa do Carlinho aqui. Você tem que avisar essas <laughs> coisas, cara. Sério, o que deve ter vocês não conseguiram né? nem falar nem parar de rir, dos né? primeiros, cara. A ah, resenha é? do, do Flamengo 2019 vai ter que arrumar um lugar pra jogar. Pra eu jogar, foi aqui, pô. Mentira. Que ele falou ah, aqui. então eu vi, pô. Então eu vi. É. Ah, pois o Arrasca é a arrasca eu Alguém ia sair pra eu jogar, maluco. <laughs> foi aqui. É, mas ele. Pô! O Carlinho, nessa quem idade, quem meu viu o Carlinho na idade? O Carlinho idades, tá cara. perdido. Ou ia Carlinho, botar os três, ou ia, Carlinho, meu irmão, que alguma que coisa ia acontecer. organizar e fazer um stand-up. É, é uma boa mesmo. O stand-up é dele. O Carlinho foi o cara que chegou mais próximo do Ronaldinho Gaúcho. Era um monstro. Caralho, é porque o Ronaldinho... Tu sabe era... que ele Foda foi essa treinar... Essa tu sabe é... que ele, tu Eu já vi coisa ele, do Ronaldinho que é muito Tu bizarro. sabe que ele foi treinar lá no Bangu, né? Carlinhos? Foi. Não. Ah, o Carlinhos foi. foi. Quando? Quando ah, ele teve bom, problema é do antidope? ele ah, ficou ele mantendo lá? forma lá. Primeiro treino lá, ah, teve um, um volante que chegou nele, ele fez assim, partiu a perna do cara. Eu perdi o um jogador. Ele quebrou. Foi a perna do cara que ele Irmão, quebrou. Irmão, agora o Carlinhos tá Que isso, cara. Eu não, assim... Exposta, era eu não sei o que aconteceu nessa época aí, os carinhos não iam dois era dois lá brigando. Ah, eu tô falando, é, 2000, foi 2014, foi o último ano que a gente ficou com o Mas você assim, é o Carlinhos, quando apareceu, eu sei porque Carlinhos é um ano mais velho que eu. E jogo de básico era uma coisa. Era um cavalo. Meu irmão, impressionante. Pô, tu lembra? Eu joguei contra. Gente. Jogou contra e, meu irmão, duro. Eu joguei contra no Fluminense e no Corinthians. Pô, eu Ele. joguei contra no Corinthians também. Botafogo Corinthians, a história é boa também. <laughs> Mas, lembra o zagueiro Asprila? Lembro né? do Aspila? Lembro do Aspila daquele do Botafogo Corinthians era Teves, Carlinhos. Mascherano, Niumar, Roger Neumar. Mascherano é meu irmão. É Gustavo Nery. Gustavo Nery, o time era máquina. Uma máquina. Paquembu, mano. era Paquembu. Aí tá aí o Negão, o Aspilé é. Aí o Aspila que Teves que nada, não sei o quê. Eu falei, Aspilé Pelo amor de Deus. Teves? Não, eu vou dar nele e tal. E o cara é forte em mandar do Teves. Mesmo irmão dominava mano. a bola, de vinha... Nem se girava. Mexia, aqui, girava. Ó, daqui, girava Graças aqui. a Deus. Não sei se foi 0x0. 3x3. 3x3, irmão, Ju. Fala achando 2, que era 2, 0. Deu um elástico no maluco. Meu irmão, 3x3. Um Dodô? Ah, o Dodô. Não, o Dodô é mais jogador pra mim do que o Teves. Dodô, com a bola, você é meu ídolo. Não, mas com a bola em é termos bom. de plasticidade. Com agora que você vê as paradas, mais. outro dia eu tava falando com ele no Instagram. Ele postou um gol dele no São Paulo, jovem. Que ele veio arrastando lá do meio, irmão. Bum, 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 bum. Aí, cortou, aí cortou o goleiro, fez o gol. Falei: Caralho, esses gols aí. Meu. Só tava vindo ali próximo, tabelando o ângulo, não sei o que assim, arrastando ele Também tem, também não. tem. <laughs> e é. isso é porque a camisa atrapalhava. A camisa oh. vinha até aqui, ó. A e, camisa irmão, do São aí, Paulo é vinha até aqui. acho que foi semana passada, ele postou 5 a 1, um São Paulo, 5 gol. Dele. É loucura, <risos> <risos> Que isso, cara? <risos> Pô, <risos> era Dodô, Denilson, Aristizabo. Serginho na lateral. Serginho? Na lateral <laughs> esquerda. É, não é. Pô, França, eu acho que era o França, não era mais o Aris de não. Não, o François Aldo, esse cara é foi outro. um dos caras mais inteligentes que eu joguei contra na minha vida. Tá maluco, Franço Aldo, jogava demais. Da vamos ficar aqui. Vamos dar cervejinha, vamos aqui, Marcos. Tá boa, vamos ficar aqui na resenha. Ah. Ah. Galera, muito obrigado pela presença de todos vocês que estiveram conosco até agora. Eu tô feliz demais. Dá pra ver, né? Não preciso falar. Isso é você vê aqui né? e tá na resenha, nos olhos. É. E o Anselmo falou que eu tô bêbado. Isso <laughs> prova. Isso que a minha felicidade. É, é só fa faz assim, passa no bafômetro Se tu passar. Caraca, olha que idiota. <risos> <risos> é, primeiro, por ai, isso ai, que hoje é. eu vim de Uber. Eu é. de Uber também. Era uma ah, coincidência, cara. Ah, Agora tu vê? Tá vendo? Tem algum barzinho aqui dentro não, da... não. Não. <laughs> Deus me livre. Um beijo pra vocês, muito obrigado por tudo. Valeu, Maiara, Iberê, Anselmo, Lipe, sem palavras. Obrigado. Um beijo, irmão. Como você. Tchau!